Olá, pessoal, bom dia. Sejam todos bem-vindos, sejam bem-vindas ao mini curso sobre educação patrimonial. Leandro, você está sem áudio. Léo, agora foi. Léo, nós ainda não Oi, fazemos oi. leitura labial. Agora sim. Vamos embora. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Quem sabe faz ao vivo, já diria Faustão. Sejam todos bem-vindos mais uma vez, sejam bem-vindas. Eu quero saber primeiro se vocês estão me ouvindo bem. Coloquem aqui no chat se a minha voz está saindo legal aí para vocês. Só para a gente não ter problema com áudio. Luiz, bom dia para você, bom dia, Bernardo. Estamos aqui no curso de educação patrimonial, mini curso de educação patrimonial, com esses dois historiadores, com essas duas figuras importantíssimas para o patrimônio cultural. Bernardo, eu conheci recentemente, lá em Ouro Preto, para o projeto Educação Patrimonial, Miguel Burnier, ao qual, inclusive, é responsável por alguns encontros lá com alunos, e o projeto Educação Patrimonial Miguel Burnier. Dentro desse projeto, a gente tem o mini curso aqui com Bernardo e Luiz. E Luiz, trabalhei com ele durante quase 10 anos lá no IEFA. Prazer rever você, Luiz, muito bom. E espero que durante essas 3 próximas horas a gente possa compartilhar conhecimento. Compartilhar conteúdo, refletir sobre o patrimônio cultural mineiro, sobretudo como objeto, Miguel Burnier, um dos 12 distritos lá de Ouro Preto. A gente tem feito um trabalho excelente. Bernardo, seja bem-vindo, querido. Bom dia. Ô, Léo, bom dia. Eu que agradeço por essa apresentação, figura importante do patrimônio aqui de Minas. Começo agradecendo, dando um bom dia para todo mundo aqui. Muito bom estar nesse espaço com vocês aqui. Eu agradeço ao Léo, à Cristina, pelo convite para participar desse projeto de Miguel Burnier e também desse encontro aqui. E ainda mais com o Luiz, que é meu amigo também, já fizemos alguns trabalhos juntos. Então é um prazer enorme estar aqui. O Luiz é uma figura destacada nesse campo aqui. Ele, de fato, é uma figura destacada nesse campo aqui mesmo. Então é um prazer estar aqui com vocês, a gente conversar um pouquinho sobre isso. O Léo comentou do projeto de educação patrimonial de Miguel Burnier. Nós vamos falar muito dele aqui na minha apresentação, porque eu vou usar ele como um exemplo de metodologia de ensino de educação patrimonial, que é a parte que eu vou falar mais aqui. Já posso começar a minha apresentação, Léo? Deixa só o Luiz dar um bom dia aqui para a gente, Claro, claro. e aí a gente Desculpa, vai. Luiz. Bom dia a todo mundo, bom dia, Leandro, bom dia, Bernardo. Sim, primeiramente, agradecer imensamente esse convite. É sempre muito bom a gente conversar sobre patrimônio cultural, né? Conversar sobre as políticas públicas, enfim. Eu que tenho aí já alguns anos, não são muitos, não, no patrimônio, né? É sempre muito bom a Não gente entrega a refletir. sua idade, não, hein, Luiz? Você fala que você Mais tem ou muitos menos, anos, você eu ia não é falar assim. mais ou menos o tempo, mas não, vamos deixar um pouco de lado isso, né? Mas agora falando mais sério, queria dar um bom dia a todos também, os participantes aí. É sempre uma honra muito boa e é sempre muito bom a gente estabelecer pontes, né? Estabelecer diálogos, estabelecer conversas, porque por mais que a gente às vezes vive num momento de não tanto potencial de diálogo, né? O patrimônio ele é feito disso, ele é feito de conflito, ele é feito de diálogo, ele é feito de junções e dissociações também, mas enfim, a ideia é a gente poder ter uma manhã prazerosa aqui de conversar sobre alguns assuntos, né? A gente não vai conseguir esgotar todos eles, mas é bem importante que a gente possa estabelecer. Então, de antemão, aí, obrigado pelas palavras, né? Obrigado também, Bernardo, e vamos todos juntos aqui nessa manhã para poder falar sobre patrimônio cultural. Bacana demais, Luiz. Estamos juntos aqui nessa prosa. Estou vendo que já tem um monte de gente dando bom dia aqui no chat, ó. Muito bom ter essa turma toda com a gente. Se o pessoal quiser até colocar aí de onde é, né, Leandro? Falando de onde que é, para a gente também poder identificar, porque a gente teve Eu muitas estou vendo expressões. aqui. Exatamente. Deixa eu só fazer uma observação, gente.
a gente teve uma grata surpresa, assim, as inscrições se encerraram na primeira leva muito rapidamente, aí a gente teve que abrir mais inscrições, e aí eu estou vendo aqui algumas pessoas dizendo que não conseguiram fazer a inscrição lá pelo Simpla para receber o certificado. Durante aqui as apresentações de Bernardo e Luiz, eu vou tentar entrar aqui no Simpla, vou abrir novamente, vou ver se as vagas foram esgotadas, vou abrir aqui mais vagas para quem não conseguiu fazer lá a inscrição pelo Simpla, voltar lá, fazer novamente a inscrição para receber o certificado, porque o certificado vai ser enviado direto pela plataforma Simpla. Estou vendo aqui que tem gente de fora de Minas Gerais, Santa Catarina, Recife. Apodi aqui, que bacana, ó. Hein, gente? Rio Grande do Norte. É o poder. Cara, que legal. Maranhão, São Luís, Maranhão. Que legal a força das redes sociais, das mídias digitais. E isso só é possível porque a gente tem, de fato, essa disponibilidade de estar com vocês através aqui da internet, né? Se antes a gente fazia algum evento fechado para poucas pessoas, hoje a gente tem essas plataformas que nos permite estar em vários lugares ao mesmo tempo. Que bom, fico feliz. Então, ó, eu vou entrar aqui no Simpla enquanto o Bernardo faz a apresentação dele. Eu e o Luiz vamos ficar aqui assistindo. Vou tentar abrir lá mais vagas pelo Simpla. Quem não conseguiu, volta lá, tenta fazer a inscrição, porque aí depois que terminar, o próprio Simpla vai mandar para vocês o certificado. Bernardo, então, querido, é com você, tá? Beleza, Léo. Reforçando também que esse curso está sendo gravado e vai ser disponibilizado no YouTube depois. Então, quem não pôde assistir agora, junto com a gente aqui, vai poder ver depois, vai poder compartilhar com seus amigos também, pegar. A gente vai falar de tanta coisa, né? É bom ter gravado, que a gente vai poder revisitar isso depois, em outros momentos, e pegar mais informações ali. Vou começar minha apresentação aqui, então. Deixa eu puxar ela para cá. Está aparecendo para vocês? Beleza, gente. Ó, eu e o Luiz, a gente está aqui. Pode seguir? Tá, vocês estão me ouvindo? Pode ir, Bernardo. Está tudo... Tá passando. Está fluindo? Então, vou seguir daqui. Bom, tá, gente... Eu montei uma apresentação que está um pouquinho embaçada essa tela inicial, mas depois vai melhorar. Como o Luiz comentou, o Léo comentou, meu nome é Bernardo Andrade, eu sou historiador, sou formado aqui no UNICHS da UFOP, sou de Ouro Preto, então para mim é um prazer estar falando daqui de Miguel Bonier, desse trabalho que a gente fez em Miguel Bonier, que é uma comunidade tão, tão carente ali, tão, tão sofrida, mas que a gente tem tentado... nesse projeto, a gente tentou muito valorizar a cultura local para que a própria comunidade se valorize mais. A comunidade tem passado por grandes perrengues ultimamente. Para começar o nosso curso, vamos falar um pouquinho o que é patrimônio cultural. Se a gente estivesse numa sala presencial aqui, eu ia começar essa pergunta sem essa resposta embaixo aqui. Porque, como eu, no, alguns cursos que eu fiz, alguns da minha formação, a gente trabalhava muito com essa ideia. A gente pensa que quando fala patrimônio cultural, parece que está todo mundo falando o mesmo conceito. Mas é quando você pergunta para cada um entende patrimônio de uma forma diferente, porque é um conceito muito amplo hoje. Então, é um conceito que envolve memória, identidade, cultura, história, diversidade, e que, no final das contas, faz parte da nossa cidadania. Quando a gente trabalha com patrimônio cultural, a gente está falando também de cidadania. Eu coloquei essa frase da Cecília Fonseca aqui, que eu gosto muito, que é: patrimônio é tudo que criamos, valorizamos e queremos preservar. São os monumentos e obras de arte, e também as festas, músicas e danças, os folguedos e as comidas, os saberes, fazeres e falares, tudo, enfim, que produzimos com as mãos, as ideias e a fantasia. Eu gosto muito dessa frase dela, porque ela é bem ampla. Mas antes da gente começar a falar disso, a gente tem que entender um pouquinho como é que surgiu esse conceito de patrimônio cultural, isso que a gente entende hoje, onde que nasce isso? A gente vai voltar um pouquinho no tempo, eu vou usar esse título aqui, Alegoria do Patrimônio, que eu gosto muito, que é de uma obra famosa já da François Chouet, uma obra clássica para quem estuda patrimônio, uma obra de base, onde ela trabalha como é que esse conceito foi surgindo ainda no Renascimento ali, com aquela valorização da Antiguidade Clássica, de Roma, da Grécia, e como é que isso foi se desenvolvendo ao longo do tempo.
Depois passa por esse conceito de monumento e monumento histórico. O que é um monumento? Monumento é aquilo, uma obra que é criada para valorizar uma data, um evento, e um monumento histórico, e aí é uma obra que foi tomada como um monumento, mas na verdade, originalmente, ela não era um monumento. Daí começa a surgir essa questão. Coloquei até uma gravura aqui, essa de cima, que é de Roma no século XVII, como é que era aquela, o Arco do Triunfo ali. É legal a gente ver como é que era arruinado hoje, como é que esse conceito de beleza da antiguidade clássica vai sendo tomado nesse viés do patrimônio. O que vem a ser o patrimônio? Depois a gente entra um pouquinho na questão da Revolução Francesa, após a qual vem essa institucionalização do patrimônio. É após a Revolução Francesa que surge o primeiro órgão de Estado ligado à preservação do patrimônio. Eu coloquei uma gravura aqui embaixo da queda da Bastilha, que mostra aquela destruição toda, e a partir dessa destruição é que surge essa noção de que o Estado precisa preservar a sua memória, porque após a Revolução, com a queda da monarquia, todos os bens que eram da coroa passam a ser do Estado da França, do Estado francês. Então, aí que nasce essa ideia de ter que ter um departamento responsável por cuidar disso, desse patrimônio cultural. E essa discussão vai entrar também ao longo do século XVIII, século XIX, no começo do século XX, naquelas discussões sobre o nacionalismo. Nós estamos aí na época moderna, no período de formação dos Estados Nacionais ali. Então, o patrimônio é tomado como a representação da nação, a representação material da nação, da sua história, do que é o nacionalismo, da sua identidade. E o patrimônio ele vai ganhando esse viés, essa parte nesse período, como uma representação desse nacionalismo. E ele vai estar muito em voga nas discussões das vanguardas. A gente fala muito das vanguardas artísticas, do modernismo. Esses grupos artísticos eles estavam muito focados nessa questão do patrimônio como uma forma de representação da nação. Então, o patrimônio ele vai ganhar um enfoque muito grande a partir do século XIX, final do século XIX, com esses movimentos de identidade, identitarismo, de nacionalismo. E aí a parte mais a globalização desse conceito, vamos dizer assim, começa com a Carta de Atenas, que é a primeira carta de patrimônio que a gente tem, que é de 1931, depois teve uma em 1933, que é o patrimônio que está em pauta entre as nações. Claro que aqui eu estou falando do conceito do viés do Ocidente, isso aqui é a visão do Ocidente. No Oriente, era uma outra ideia de patrimônio, a gente vai falar mais um pouquinho disso, que não era esse patrimônio de pedra e cal que a gente fala tanto aqui, era um patrimônio mais imaterial. Por isso, até que nesse primeiro momento, até pela hegemonia do Ocidente nesse começo do século XX, esse conceito de pedra e cal é o que vai prevalecer nesse primeiro momento. Mas, a partir dos anos 60, aí aqui, depois eu volto nos anos 60, no Brasil, essa ideia de patrimônio, essa política de patrimônio começa justamente nesse período, nos anos 30, que é quando, já depois da Revolução de 30, o Getúlio Vargas tinha muito essa preocupação com o nacionalismo. Então, ele cria primeiro a Inspetoria de Monumentos Nacionais, que é o primeiro órgão de preservação do Brasil, que é de 1934. Essa inspetoria era ligada ao Museu Histórico Nacional, então ela tinha um viés mais memorialista do que de patrimônio, de fato. Mas logo depois, essa inspetoria vai ser substituída pelo IPHAN, o SPHAN, Serviço do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, que é criado em 1937 pelo Decreto 25. O IPHAN é que, de fato, vem com uma abordagem muito mais ampla dessa questão do patrimônio. Patrimônio não são só as obras de arte e os grandes elementos artísticos e arquitetônicos. O patrimônio ele tem que servir para... A gente tem que beber na nossa fonte do nosso passado para criar o nosso futuro. É muito aquela ideia da antropofagia cultural que o Mário de Andrade tanto falava. A gente tem que comer as nossas raízes para a gente projetar o nosso futuro. Então, o IPHAN ele nasce com esse viés, principalmente que ele nasce dentro do Estado Novo, que é a primeira ditadura do Vargas ali. Então, ele tinha muito esse viés de formação dessa identidade nacional, de valorização, reconhecimento e valorização dessa identidade nacional. E é aí que surgem os primeiros livros de tombo, que é onde são escritos os bens artísticos, arquitetônicos, mas sempre focado, nesse primeiro momento, no patrimônio material. É o patrimônio de pedra e cal aqui. O projeto do Mário de Andrade ele até falava de patrimônio material, mas nesse primeiro momento, até pelas dificuldades técnicas daquele período, né, como você registra em áudio e vídeo uma manifestação no interior da Amazônia, por exemplo.
era muito complexo esses registros. Então, até por conta disso, foi muito focado nesses bens. Aqui eu coloquei alguns exemplos de bens que são tombados nesse primeiro momento. A gente tem igrejas, tem conjuntos urbanos, como Ouro Preto aqui no centro, fortes e fortalezas, tem ruínas ali, e tem a questão da imaginária sacra e os sambaquis, que são esse montanha no meio do caminho aqui, no meio do slide. Nesse primeiro momento. Então, o IPHAN está muito focado nesses bens materiais e nesse tipo de patrimônio aqui. Ele elenca, os modernistas elencam o período colonial como o nascimento do Brasil, que a gente entende hoje, principalmente aqui em Minas Gerais, com a questão do ouro, com o dinamismo que a sociedade aqui teve em função disso. Esse período é tomado como período áureo do Brasil. É ali que começa a nascer a brasilidade, o brasileiro começa a nascer ali. Mas o conceito de patrimônio continua a evoluir nesse momento. Essas discussões estão em pauta no mundo todo. Você tem criação de órgãos de preservação, e a partir dos anos 60 a gente começa a ter uma ampliação desse conceito de patrimônio. Patrimônio não é só pedra e cal. Principalmente em função de alguns países do Oriente, começam a levantar muito essa bandeira. O que é o patrimônio? É o tempo construído? É a manifestação? Um exemplo bem famoso disso é o caso de uma celebração japonesa, onde todo ano eles reconstruíam o templo em homenagem a uma divindade. Então, o que é o patrimônio aí? É o templo, que não é todo ano é um templo novo, ou é essa celebração, essa manifestação de reconstruir o templo? Então, daí vem esse reforço do patrimônio imaterial, essa consolidação do patrimônio imaterial, do que vem a ser o patrimônio imaterial. E dentro dessas outras discussões aqui, a gente tem a questão da paisagem, que começa a ser tomada como enfoque, não só o bem, mas também o entorno dele, começa a haver uma preocupação maior. Essa Carta de Veneza 64 fala muito da conservação dos bens, da necessidade de conservação, mas também de difusão desse patrimônio. É importante não só reconhecer, mas também divulgar esse patrimônio, para que mais gente tenha acesso a isso, mais gente valorize. É nessa época também que surge essa preocupação com o patrimônio natural, com o reconhecimento do patrimônio natural, que hoje também está tão em voga, né? Principalmente dentro desse momento de mudanças climáticas tão grande que a gente vive aqui. E a partir dos anos 60 também a gente começa a ter mais intercâmbios internacionais para conservação e salvaguarda do patrimônio cultural da humanidade. É aí que começam os primeiros tombamentos a nível mundial, né? De bens a nível mundial. Então, os anos 60 foram importantes nesse contexto. E aí eu coloquei, a educação patrimonial vai entrar muito nesse momento aqui, nesse contexto aqui, justamente nessa ideia de difusão desse patrimônio. Aí que começam a nascer as primeiras políticas de educação patrimonial, que é o nosso foco dessa minha apresentação aqui. Como é que a gente trabalha essa educação patrimonial, a importância de se trabalhar isso desde os primeiros anos ali na escola, mas como é que isso deve ser um processo continuado. Vamos avançar aqui. Aqui eu coloquei alguns exemplos do patrimônio imaterial que a gente tem aqui no Brasil. Então, aqui no alto, a gente tem o Toque dos Sinos, que é reconhecido como o patrimônio de Minas Gerais, mas a nível nacional. O Toque dos Sinos, o ofício do sineiro. Aí nós temos o Congado, temos a Folia de Reis, temos o Queijo Minas aqui, que é um patrimônio também. E temos a capoeira, o ofício da capoeira, o mestre da capoeira, que é um tombamento, um registro a nível nacional. Todos os estados do Brasil têm a capoeira como patrimônio. Então, isso mostra um pouquinho como é que muda daquele negócio de pedra e cal para essa ideia de patrimônio imaterial. E hoje a gente já trabalha com patrimônio imaterial e material juntos. Sempre o patrimônio imaterial tem um patrimônio material associado e vice-versa. Todo patrimônio material tem uma imaterialidade associada. Então, hoje em dia, o conceito mais moderno que a gente tem de patrimônio é de trabalhar isso tudo de uma forma integrada. Também o patrimônio natural, tudo coexistindo, tudo tem o seu grau de importância ali dentro. Por isso que eu falei que hoje o conceito de patrimônio é muito amplo. Até os anos 60, era muito fácil você falar o que era patrimônio. Era aquilo, era a igreja, era o forte. Depois disso, a coisa começa a se difundir, difusionar. Não sei nem se existe essa palavra. Mas é a partir daí que a coisa começa a se ampliar demais. Hoje em dia, em alguns momentos, a gente tem até dificuldade de falar o que é patrimônio. Mas patrimônio é aquilo que a gente dá valor e que a gente tem como uma herança cultural que nós temos enquanto coletividade. Vamos avançar mais um pouquinho. E aí a gente entra nessa ideia, no tema principal aqui, que é a educação patrimonial, nessa minha apresentação.
Aqui tem um textinho um pouquinho grande para um slide, né? Eu não gosto de colocar muito texto assim, mas aqui explica muito bem qual que é a ideia da educação patrimonial, que tem que ser um processo permanente, sistemático, para a pessoa se conhecer, para enriquecer tanto seu indivíduo quanto o seu entendimento daquela comunidade, seu entendimento coletivo. Então, o patrimônio trabalha muito com a ideia de identidade, de pertencimento. A educação patrimonial tem que se calcar muito nisso. E tem que ser um processo continuado. Não, a gente não fala só de educação patrimonial na escola. As comunidades também precisam ter educação patrimonial. Os mais velhos, é um processo constante, porque a gente tem que estar tendo que fazer sempre essa alfabetização cultural, que é uma forma da pessoa entender até o mundo que ela vive, aquele ambiente que a cerca. A gente caminha pela cidade, é importante a gente conhecer a cidade, a gente está conhecendo e o chão que a gente pisa ali. Porque só assim que a gente dá valor e só assim que a gente quer ter orgulho daquele lugar que a gente mora. Daí muito a importância da educação patrimonial. Vamos avançar mais um pouquinho. E a escola é um ponto fundamental nesse contexto, nesse processo todo. Porque é a partir da escola que a gente começa as primeiras letras e também essa primeira alfabetização cultural. É usar aquele espaço da escola como uma forma de ensinar não só os conteúdos programáticos, mas também o entender aquele ambiente que cerca ali, aquela comunidade que cerca a escola, como é que ela surgiu, as famílias ali, as pessoas, os alunos ali entenderem um pouquinho. É importante se conhecer o seu bairro, a sua rua, a história da sua comunidade, as referências culturais que ela tem ali, para que ela também tenha essa sensação de pertencimento. Eu pertenço a uma coisa maior, não sou só eu como indivíduo, eu faço parte de um coletivo, e esse coletivo tem uma história e tem uma referência cultural importante. Então, daí que a escola tem um papel fundamental nisso. E esse papel da escola, ele é muito reforçado até pelas leis de diretrizes e bases e pelos parâmetros curriculares nacionais. Eu separei dois trechinhos aqui desses conteúdos que enfocam a importância de se trabalhar o patrimônio dentro da escola e também de trazer esses elementos locais para dentro da grade curricular. É claro que a gente tem aquela base curricular nacional, todo mundo tem que seguir, mas também tem espaços ali para que temas locais sejam inseridos. E no PCN é interessante que nesse volume de pluralidade cultural, ele fala que a questão do patrimônio precisa ser trabalhada de forma interdisciplinar e transversal. Todas as disciplinas podem trabalhar com esse conceito de patrimônio cultural. O professor de geografia, ele pode trabalhar mapas antigos, pode trabalhar cartografia afetiva com os alunos. O professor de história pode trabalhar fotos antigas, transformações da cidade. Então, é um tema que pode ser utilizado por várias disciplinas e de forma conjunta. É até uma forma de é uma educação integrada, o que é uma coisa muito interessante de ser colocado em prática. Claro que a gente tem dificuldades para fazer isso, né? É que falta de recursos, muitas vezes, falta de incentivo, e a gente sabe que a rotina do professor é tão desgastante hoje no Brasil, então é difícil a gente falar de colocar coisa a mais do que ele já, daquelas obrigações que ele já tem. Mas é um caminho interessante e que, como a gente vai ver nos próximos slides aqui, tem algumas ações que são fáceis de fazer, não são tão difíceis, nem exigem tantos recursos e que têm um resultado muito interessante. A gente vai usar isso aqui um pouquinho para falar vamos usar esse exemplo de Miguel Bonet, desse trabalho que foi feito, para falar um pouquinho disso. E aí, a primeira metodologia que eu vou trazer é essa percurso do patrimônio, que eu chamo de percurso de patrimônio, que é usar o território que a gente vive, os espaços da cidade, para trabalhar a educação patrimonial, que é uma coisa mais fácil que tem de fazer, porque você precisa só sair com os alunos e montar um percurso pela cidade, explorando as referências culturais, as transformações que a cidade passou. Essa metodologia, eu comecei a aplicar ela ainda no programa de educação patrimonial do Trem da Vale, lá em 2009, isso, quantos anos já tem? Foi a primeira vez que eu apliquei esse conceito. Nessa época, esse programa Trem da Vale era um grande programa de educação patrimonial que integrava Ouro Preto e Mariana pelo trilho do trem. A Vale, ela reformou esse percurso e criou um grande programa em cima dele. E eu trabalhei nesse percurso, nesse projeto, desde na pesquisa histórica com a recuperação do trecho. Depois eu fui do Vale Registrar, que era um programa de história oral muito bacana que a gente tinha lá.
E aí, em 2009, a Cláudia Xavier, que era coordenadora do programa, ela me chamou para desenvolver as trilhas sensoriais, que era um projeto que já estava previsto no programa original, mas que ainda não tinha sido, de fato, efetivado, tinha sido feito só algumas. Só que essa trilha sensorial era uma trilha mais de sentidos. A gente sentiu as pedras, o calçamento irregular, sentiu os sons da cidade, os cheiros da cidade. E quando a Cláudia me chamou, eu trouxe essa bagagem que eu já tinha sobre a cidade de Ouro Preto, sobre o patrimônio, as fotos antigas, que eu sou muito... Meu hobby é colecionar foto antiga de Ouro Preto, que eu gosto demais. E eu trouxe essa bagagem comigo. Então, eu montei um percurso que eu trabalhava a história da cidade através dessa caminhada e as transformações que a cidade passou a partir das fotos antigas que a gente foi amealhando. Então, foi uma experiência muito interessante e dali eu criei uma metodologia que podia ser replicada em outros locais, em qualquer local. Em todo lugar a gente pode trabalhar com esse tipo de percurso. Eu repliquei essa ação depois pelo trem em Mariana, depois fizemos vários percursos em Mariana, depois fizemos dentro do trem mesmo, no caminho entre Ouro Preto e Mariana, e depois eu repliquei isso em outras ações que eu fiz em outras cidades. No ano retrasado, 2022, nós fizemos essa ação em Barra Longa. Barra Longa, Pedro Rodrigues e Paracatu de Baixo, dentro daquele conceito do reassentamento das comunidades que foram atingidas pelo rompimento da barragem de Fundão, em 2015. Nesse processo do reassentamento, era uma parceria da Unesco com a Renova, eu fui convidado para desenvolver essa ação lá dentro, e a gente até vai ver uma cartilha que foi desenvolvida para essa ação, tem um vídeo, um vídeo que foi feito para esse percurso que a gente vai passar. Em cada comunidade dessa, a gente desenvolveu esses percursos de patrimônio. Em Barra Longa tinha um percurso na sede, um percurso na zona rural, tinha um percurso em Bento Rodrigues e comunidades do entorno e um percurso em Paracatu de Baixo e comunidades do entorno. Foi muito interessante no caso de Bento Rodrigues e Paracatu, porque eu trabalhei com crianças que não conheceram esses locais, crianças de 7 anos que nasceram depois do rompimento. Então, é uma forma até de... Não é nem de reforçar esse pertencimento, mas de construir esse pertencimento. Já que elas estão voltando para essas comunidades, que só agora estão sendo entregues, elas tinham que entender aquela região, qual era a relação dessas comunidades com as comunidades do entorno, com a Mariana, com as sedes. Então, foi muito bacana esse projeto. Daqui a pouquinho nós vamos voltar nele. Mas entrando aqui já no que está no slide, que é esse projeto desenvolvido em Miguel Burnier. Eu peguei essa mesma metodologia do percurso de patrimônio e quando a Cristina me chamou para fazer esse projeto, para trabalhar nesse projeto de educação patrimonial, eu pensei logo em trazer essa metodologia, uma oficina de percurso de patrimônio. Eu já tenho muita bagagem sobre Miguel Burnier, como eu sou de Ouro Preto, sou historiador, eu tenho muita bagagem aqui, muito material sobre a história da cidade, muitas pesquisas que eu já fiz. Então, em Miguel Burnier, eu apliquei essa metodologia. Eu defini alguns percursos ali na sede, na zona rural de Miguel Burnier, para trabalhar com os alunos da escola Padre Epifânio, que é a única escola que tem lá em Burnier hoje. Burnier é uma comunidade hoje, como eu já falei antes, que é muito carente. Burnier já chegou a ter 3 mil habitantes, até no final do século XX. Em 1990, tinha 3 mil habitantes. Hoje tem 200 pessoas que moram lá. Então, é uma comunidade que está passando por um processo de esvaziamento muito grande e que precisa de ter esse trabalho de valorização. Os jovens lá não têm muita perspectiva quando saem da escola. Não tem uma faculdade ali, não tem... A questão do trabalho lá é muito problemático, tem poucas opções de trabalho, é uma comunidade muito pequena. Então, ele precisa entender, valorizar aquele espaço para tentar ver outros caminhos ali dentro. Trabalhar a questão do turismo ali também, que tem um potencial muito grande ali no entorno, e outras ações nesse sentido. Então, como a gente desenvolveu lá, é dentro dessa perspectiva dos territórios educativos, que é estudar pelo território, a gente entender o território a partir do seu estudo, da sua análise e do seu conhecimento também. Aí, vamos passar aqui. A gente deu o nome lá de Passeando pela História de Miguel Burnier. Aqui tem algumas fotos desse trajeto, mas a gente vai ver mais para frente aqui outras fotos também desse percurso. Inicialmente, a gente pensou foram três percursos. O primeiro era de Calastróis, que é uma cidade, uma capelinha antiga, até a Vila da Usina, que era a antiga usina de Barra Mansa, que funcionava lá. As duas hoje estão abandonadas. A gente vai ver algumas fotos ali para frente. O segundo percurso era da Pedra do Vigia, a Croque de Sá, que é uma comunidade também que tem lá em Burnier, e o terceiro percurso era dentro da sede de Miguel Burnier.
Eu tenho um mapinha ali de cada percurso, a gente poder falar um pouquinho deles. E para auxiliar esse trabalho, a gente desenvolveu uns albinhos com fotos antigas e mapas antigos dessa região. Então, a gente foi trabalhando muito com os alunos, como é que essas comunidades foram surgindo lá no século XVIII, no começo do século XVIII, e como é que era a relação dela com as comunidades do entorno através desses mapas. E ao longo do tempo, eu peguei mapas ali do começo do século XVIII, do final do século XVIII, começo do século XIX e do começo do século XX. A gente vai ver esses mapas aqui. São esses aqui, inclusive. Ó. Aqui, esse primeiro mapa, ele é do século XVIII. Essa região do rodeio aqui é onde está Miguel Bonnier hoje. Aqui é do final do século XVIII, esse mapa de 1779, mostra a região do Chiqueiro, que é o Chiqueiro dos Alemães, que era uma capela famosa que tinha ali. Foi a primeira capela da região, que muitos inconfidentes foram batizados nela, como Cláudio Manuel e uma turma ligada à Inconfidência. Tinha fazendas, caldeirões ficavam aqui perto. Esse mapa aqui já é do século XIX, de 1839, se não me engano. É o mapa do Eschweg. Ele mostra que o Chiqueiro do Alemão, caldeirões, rodeio, fábrica de ferro, que é a primeira fábrica de siderúrgica do Brasil, que é a Patriótica. Ela foi fundada em Bonnier em 1822, pelo barão de Eschweg. 1817, perdão. E ela tá, as ruínas dela estão lá até hoje, são tombadas pelo IFAM como patrimônio nacional. E aqui aparece, a fábrica de ferro é essa fábrica. E tem a Pedra do Vigia aqui também. E a gente, esse mapinha eu usei para mostrar que a gente já, essas comunidades já estavam aqui nessa região. E esse último mapa é o mapa da ferrovia em Miguel Bonnier. Miguel Bonnier se desenvolve quando a ferrovia se instala lá no final do século XIX. Era a antiga estrada de ferro central Dom Pedro II, que virou a famosa central do Brasil, que a gente conhece tanto. Nesse começo do século, no final do século XIX, começo do XX, essa central é que ligava essa região e muitas dessas comunidades vão nascer em função da ferrovia, como Engenheiro Correia, como Croque de Sá, como Beto, como Argrives, Lobo Leite, que já é Congonhas ali, né? Já é na divisa. E esse mapinha mostra essas comunidades todas aqui, que são comunidades que essas crianças já conhecem, porque tinha um estudante que participou com a gente, que ela hoje mora na estação de Argrives, antiga estação de Argrives, hoje é a casa da família dela. Então, quando eu mostrei foto antiga da estação, ela gostou demais, eu combinei de lá depois para trocar uma figurinha com os avós dela, que lembram da estação ainda. Então, foi muito bacana, esses mapas os meninos gostaram muito, os professores também. Porque é um tipo de correlação que eles não costumam fazer ali. Pensar que Miguel Bonnier nasceu no século XVIII ainda, eles não tinham essa referência. Então, foi muito bacana esses mapas nesse contexto. E nas fotos também. As fotos ajudam a entender como é que o lugar era movimentado demais no final do século XX, e é muito diferente do que é hoje. Bonnier hoje é um lugar bem menor do que era até os anos 90. Aí vamos passar aqui. Esse foi o primeiro percurso de Calastrói do cemitério. Os cemitérios aqui são dois. Aqui eu marquei esse de azul, que eu acho que é azul, porque eu sou daltônico, eu não sei se é azul isso aqui mesmo, não. Nos mapas eu tentei separar patrimônio material, patrimônio imaterial e patrimônio arqueológico e patrimônio natural. Essas bolinhas azuis são os patrimônios arqueológicos. Essa bolinha de cá, que eu acho que é vermelha, se não me engano, ela é o patrimônio material. Então, aqui a gente tem a estação de Argrives, que eu comentei, as ruínas da Capela de Chiqueiro dos Alemães, aqui está Calastrois, está aqui na frente, tem dois cemitérios perto de Calastrois, tem um antigo cemitério de São Julião, que é a Capela de Calastrois, onde chamava de São, era dedicada a São Julião, ela é de 1747, essa capela. Essa de cá, ela é de 1711, já existia uma capela aqui. E aí tem aqui perto da Capela de Calastrois, tem o cemitério dos escravos, dos escravizados, tem o antigo cemitério de São Julião, onde nós visitamos esses locais com os alunos. Aí nós viemos a antiga siderúrgica de Barra Mansa, que foi uma siderúrgica inaugurada nos anos 70, ali em 1970, depois que a usina UIG fechou, nós vamos falar mais da usina UIG depois aqui. Depois que ela fechou, criaram essa Barra Longa, que era ligada ao grupo Votorantim, e essa usina de Barra Mansa foi criada uma vila para ela aqui, uma vila de operários. Essa vila hoje foi quase toda demolida, só tem algumas casas aqui no meio do mato. Então, só que foi uma vila muito importante, aqui tinha 2.000 pessoas que moravam nesse pedaço. Então, nós levamos os alunos lá para eles conhecerem esses locais aqui. Muitos dos alunos não conheciam essas regiões, esses patrimônios. A gente não conseguiu chegar só na Capela do Chiqueiro, porque a estrada está muito ruim e, como a gente estava de van, não deu para levar os alunos até lá.
Mas a gente mostrou fotos e contou um pouquinho da história dela também. Então, eles não ficaram sem essa bagagem, não. Aqui são algumas fotos da gente desse primeiro percurso. Então, aqui é a Capela de Calastróis, a turma toda lá na frente. Aqui a gente está perto do cemitério de São Julião, a gente contando um pouquinho. Eu estou com um mapinha na mão aqui, para falar um pouquinho desse espaço. Aqui a gente está na antiga usina Wick, no que sobrou dela, nas ruínas. Aqui também a gente está dentro da vila da usina. Eu tenho uma casinha aqui já, mas aqui para baixo tinha um monte de casa, hoje só tem as ruínas. E aqui uma foto da van com o seu Tuia. Seu Tuia é um morador de lá de Bonnier, conhece muito a história dali e que gentilmente nos acompanhou nesse projeto. Então foi um enriquecimento muito grande, que ele trouxe essa bagagem, essa vivência desses espaços que a gente estava visitando, como é que era no passado, isso antes. Ainda na época que tinha movimentação aqui, né? Ele trabalhou na Barra Mansa, então ele tinha uma bagagem muito bacana e fomos uma troca de experiências muito legal com os alunos. Os alunos perguntaram muito para ele, seu Tuê gosta muito de contar casa ali, então foi muito legal essa experiência. Ele está junto com a gente e ele nos acompanhou nos outros percursos todos, então foi muito bacana isso. Agradeço muito ao seu Tuê por essa ajuda nesse momento. O segundo percurso, que era da Pedra do Vigia, Croque de Sá. A Pedra do Vigia está aqui em cima, patrimônio natural. Aqui é a região de Croque de Sá, a estação de Croque está aqui. Tem um antigo olaria que foi muito famosa, que é muito importante. Dessa olaria aqui saíram muitos tijolos e telhas que foram para a construção de Belo Horizonte, da nova capital, então tem importância grande. A Vila Ema, que é uma fazenda do começo do século XX, que é muito bonito o espaço ali, que tem uma importância grande. Então, nós trabalhamos com os alunos a importância que Croque tinha nesse momento, como escoador da produção local. Muitos bens de Ouro Preto vinham para cá para ser escoados a partir daqui, porque a região de Ouro Preto e Mariana tem um declive muito grande da ferrovia. Então, Bonnier era muito usado, e Croque de Sá, como local de aglutinamento dessas composições ferroviárias que vinham de Ouro Preto e Mariana, para formar um grande comboio em direção ao litoral, a escoamento para o litoral. Então, daí a importância dessa região, além da siderurgia aqui, que a gente comentou mais cedo. Além dessas duas aqui, tem a Pedra Cigana, que a gente não conseguiu ir, infelizmente, porque o acesso está muito ruim, e é o Seminário Submerso, que é um patrimônio muito interessante, mas que infelizmente ainda não está preparado para receber turismo. A gente mostrou fotos dele para os alunos, contou um pouquinho da história dele, mas ele não conseguimos visitá-lo. Hoje ele fica na divisa de Congonhas e Ouro Preto. Era um seminário dos padres redentoristas, que foi construído ali em 1960. E em 1980 ele foi submerso pela construção dessa barragem daqui, que era a barragem da usina de Ouro Branco, perdão, ela fica aqui pertinho. Então, a gente não conseguiu ir lá, é uma pena, é um lugar muito bacana. Depois a gente vai, acho que eu tenho as fotos aqui. Aqui esse segundo percurso. A gente começou esse segundo percurso como uma apresentação para os alunos desse álbum de figurinhas que a gente fez. A gente usou ele durante os percursos, mas a gente preferiu fazer um momento de apresentação em PowerPoint para trabalhar melhor essas questões. Então a gente ficou cerca de 40 minutos aqui fazendo essa apresentação. Foi muito bacana, os alunos participaram bastante dessa apresentação. E logo em seguida a gente foi para Croque de Sá. E aqui tem uma foto nossa na frente da estação de Croque de Sá. E foi muito legal porque a estação está sendo restaurada nesse momento. Então, a gente teve com a equipe de restauração aqui, eles falaram como é que foi o processo de restauração, falaram um pouquinho de algumas descobertas que eles tiveram aqui nesse processo. A fachada, por exemplo, da estação, ela não era desse jeito. Tem uma fachada, uma outra fachada aqui dentro. Essa estação, ela foi ampliada, e só que eles mantiveram o letreiro aqui dentro. Só que tinha um forro antes em cima dele, na parte de dentro aqui. E esse letreiro antigo estava coberto lá dentro. Aí eles descobriram esse letreiro, falaram disso com os alunos. Então, foi muito bacana essa troca de experiência, que foi também com a conservação do patrimônio. A gente falando como é que se faz uma restauração hoje. Foi muito interessante essa troca de figurinhas. Aí aqui nós passamos para o terceiro percurso. Aqui é o centro de Miguel Bonnier hoje. Essa área de exploração toda é a Gerdau. É a Gerdau hoje, ela é dona de grande parte das terras aqui desse centro de Bonnier, e ela que até financiou esse nosso projeto de educação patrimonial, mas ela está toda no entorno da comunidade central. Aqui a gente tem o cemitério de Bonnier hoje, que ainda é utilizado. Aí nós temos o Santuário do Sagrado Coração de Jesus aqui, temos o Orfanato Monsenhor Horta, temos aqui a estação ferroviária aqui embaixo, e junto desses bens materiais, aqui tem a usina Wick, que tem importância muito grande. A usina Wick foi a segunda siderúrgica do Brasil.
Ela foi construída em 1893 e foi ela que ajudou a desenvolver Bonnier junto com a ferrovia. É, depois ela foi abandonada nos anos 40. Então, a gente tem um galpão abandonado aqui, um maquinário antigo. Nós visitamos esse espaço com os alunos, ficaram impressionados com aquilo. E também o patrimônio imaterial. A gente tem aqui a coroação do Sagrado Coração de Jesus e Maria, que é uma celebração muito importante, a gente tem em Bonnier hoje. Temos o Congá de Nossa Senhora do Rosário de Santa Efigênia, que é outra manifestação muito rica. Capitão Xisto lá, chamei ele para poder falar para a gente. Infelizmente, ele teve uma apresentação no mesmo dia, então não teve como ele falar para os alunos, mas ele se colocou à disposição para voltar na escola depois para falar um pouquinho da importância do Congado. O Congado é muito rico em Bonnier hoje. Nós vimos algumas fotos dos Congados, congadeiros aqui nessa apresentação. No comecinho dela tem uma foto do Congado lá e no final também vai ter mais. É, outra tradição é a banda de música do Sagrado Coração de Jesus. Hoje ela está funcionando na antiga estação ferroviária. A escola também está nesse espaço. A escola hoje ela funciona aqui. Só que o prédio dela está sendo restaurado, então quando a gente fez essa atividade, a gente concentrou aqui na estação. E outra tradição muito importante de Bonnier é o futebol. A gente tem o 7 de setembro lá, além de ser uma data cívica, lá é o campeonato de futebol do 7 de setembro. É um negócio muito, muito interessante. Fica cheio de gente aqui, tem festa, tem barraquinhas, é tipo uma quermesse, mas do futebol. Tem uma rivalidade entre os times ali. No passado, a gente tinha o time da usina e o time da ferrovia. Tinha uma treta entre os times ali, uma briga interna entre eles. Uma disputa saudável, mas muito interessante. E a gente foi trabalhando isso com os alunos. Eles já têm esse entendimento desses locais, mas trabalhar com como é que isso é uma tradição antiga do local e como é que isso também faz parte da identidade de Bonnier. Foi muito interessante esse movimento. Aqui algumas fotos desse nosso percurso. Aqui a gente na frente do santuário. Aqui a gente dentro da usina WIC. Isso aqui também é na usina WIC, com os professores e diretores da escola. Aqui também uma roda de conversa ali dentro da usina WIC. Esse espaço aqui é muito interessante. Nós fizemos um videozinho aqui. O Léo depois vai mostrar um depoimento das professoras falando desse como é que foi esse passeio, o que elas entenderam desse passeio, como é que eles enxergaram esse passeio que a gente fez. Foi muito bacana. Aqui é uma continuidade desse percurso, nesse terceiro dia, foi a gente desenvolver os mapas de percepção, que é uma ferramenta, uma metodologia de ensino que eu acho muito bacana também, que é onde a gente coloca os alunos, divide em grupos as turmas, para fazerem um mapa, desenharem um mapa daquelas referências que eles enxergam na sua própria comunidade. A gente aproveitou esse mapa de percepção aqui para ver o que eles pegaram daqueles passeios que a gente fez, mas também outras referências que eles enxergavam aqui na comunidade de Bonnier. O que mais que tinha ali, que, além do que a gente não tinha falado, o que mais que eles enxergavam ali? A casa da avó, por exemplo, ou a pracinha, ou uma cachoeira. Então, tudo que eles entendessem como uma referência deles, a gente pediu para eles colocarem no mapa. Então, essa primeira foto são os grupos, a gente formou três grupos lá de alunos e professores. Aqui está a turma desenhando. Criança adora desenhar, então é uma atividade muito legal de ser feita nas escolas, porque é uma atividade mais lúdica, mais divertida, e que trabalha muito esses conceitos de história, de memória, de identidade, de pertencimento, de cultura. Então, é uma metodologia muito interessante. O Luiz deve entrar nesse gancho também dos mapas de percepção, mapas afetivos, cartografia afetiva, tem vários nomes, mas, em suma, é uma mesma metodologia de trabalhar o entendimento do espaço pelos alunos, com eles desenhando o que eles acham interessante. E, no final, cada grupo apresentou o seu mapa, falando o que colocou ali e por que colocou aquelas referências nesse mapa. É uma forma também de ver como é que as crianças estão absorvendo aquilo que a gente passou para elas, que a gente tentou passar para elas. Né? A gente sempre trabalhava muito com essa troca de ideias, né? Não era só a gente levando ideias, a gente também pegando como é que eles enxergavam aquele espaço. E esse momento foi muito propício para isso, para a gente entender como é que eles absorveram aquele conhecimento ali e o que eles entendem como uma referência cultural para eles. Foi muito bacana essa metodologia. E ainda dentro desse projeto de educação patrimonial, teve uma outra oficina que foi ministrada pelo Lucas de Godoy e pela Velozia Filmes, que era um curso, uma oficina de fotografia e de audiovisual, onde os alunos foram incentivados a tirar fotos ali de o que eles achavam interessante, como tirar fotos de diferentes perspectivas, como trabalhar a fotografia, como fazer edição de vídeo, edição de fotos, e para que ficar uma bagagem para eles poderem trabalhar nesse ambiente digital que a gente vive hoje, de redes sociais, de TikTok e companhia limitada.
uma forma dele aprenderem como trabalhar áudio e vídeo para usar essas ferramentas, até como um suporte para o patrimônio cultural, que é uma outra metodologia que a gente vai falar daqui a pouquinho aqui também. Vamos passar para frente. Ainda nesse curso de Educação Patrimonial de Bonnier, nesse projeto, a gente também está desenvolvendo uma cartilha de educação patrimonial. Ela já temos o conteúdo, mas ainda não temos a cartilha finalizada, mas vai ser feito também. Cartilhas uma ferramenta muito interessante, uma ferramenta muito interessante de trabalhar o patrimônio cultural. E aqui eu juntei aqueles percursos do patrimônio com essa ideia da cartilha. Esse aqui foi um trabalho que a gente fez lá em Barra Longa, que eu citei anteriormente ali no comecinho da apresentação, falando dessa de onde é que surgiu essa ideia de percurso de patrimônio. Foi o trabalho que a gente desenvolveu em 2020, 2022, com a Unesco lá. Aqui é uma das cartilhas que foi desenvolvida, essa cartilha do percurso urbano de Barra Longa. Então, aqui tem a capa dela. Essa cartilha, ela dobra toda em sanfona. E aqui é a capa. Aqui tem um mapinha com o percurso, com a identificação dos bens. E o próximo slide é o interior dela. Aqui está só uma parte do interior do conteúdo, né? Porque a cartilha ficou com mais de 30 páginas. Então, mas aqui fala um pouquinho do projeto aqui no começo, fala um pouquinho da história de Barra Longa, e aqui uma história de cada bem cultural, cada referência cultural que a gente pegou lá. Então, tem igrejas, tem capelas, tem culinária, tem as praças, tem o patrimônio natural, e essa cartilha está sendo produzida agora, vai ser distribuída para as escolas de lá, de Barra Longa, e a gente fez uma cartilha dessa também para Gesteira, uma cartilha para Paracatu, de baixo, e uma cartilha para Bento Rodrigues. É um tipo de projeto muito bacana de ser desenvolvido e que fica um material de apoio que pode ser usado para outros projetos, para outras ações. Isso aqui é uma coisa que fomenta muito o turismo, incute nos participantes essa ideia de que dá para trabalhar o turismo em qualquer lugar e dá para a gente explorar o patrimônio de uma forma turística. O patrimônio não é só para a gente preservar, a gente tem que valorizar também e também usufruir do patrimônio e usar esse patrimônio em benefício da comunidade. Incentivar o turismo, incentivar a preservação, ofícios tradicionais. Em Barra Longa tem o ofício da selaria, tem um cara lá que é selador, uma coisa que a gente nem imagina que existe mais isso, fazer sela para cavalo em pleno século XXI, mas é muito bacana que isso ainda está vivo lá. E é uma tradição que precisa ser preservada, porque é um ofício que, se não tiver ninguém que vai continuar, ele vai morrer. Assim como o trabalho com pau a pique, o trabalho de cantaria, de lavrar as pedras, é um trabalho que durante muito tempo se perdeu e que agora está sendo resgatado de novo. E o patrimônio, a educação patrimonial passa por isso tudo, pela valorização dos ofícios, mas também pela difusão desses ofícios, dessas tradições. Então, é muito interessante. A cartilha é um instrumento muito, muito valioso nesse processo, até de continuidade também. Uma outra metodologia muito interessante que a gente não aplicou em Miguel Bonnier, mas que daqui para frente eu vou falar mais de metodologias que a gente não aplicou lá, mas que também podem ser trabalhadas nas escolas. Essa fala do Pellegrino aqui é bacana também, a realização de atividades lúdicas, como criação de joguinhos educativos pelos próprios educadores e educandos, pode vir a driblar as carências materiais de algumas unidades escolares. É aquilo que eu falei antes, a gente não precisa ter tanto recurso, às vezes com pouco recurso a gente consegue fazer um trabalho muito legal, criar jogos da memória com os patrimônios locais, painéis, aqui jogos e o que é patrimônio material e imaterial, e vários outros. Aqui nós temos outros exemplos aqui também. Aqui foi um trabalho que o IFAM fez em Garaçu, com esse mapa, jogo de tabuleiro, mas em tamanho real, com esses patrimônios locais. Mesmo esquema aqui, esse tabuleiro do patrimônio cultural, onde a criança vai avançando à medida que ela vai respondendo perguntas sobre esses patrimônios. É uma outra ferramenta legal, que não exige tantos recursos. Você vê que aqui eles fizeram com desenhos, aqui no chão da própria escola. Esse aqui já exige um pouco mais de recursos, mas nada é impossível. Nós vamos chegar no final aqui, vai ser uma fala sobre projetos culturais, que é um caminho muito interessante que pode ser utilizado para desenvolver essas ações e não ficar dependendo tanto de poder público, de prefeitura, de Estado. É um caminho próprio, mas vamos falar mais dele daqui a pouquinho. Um outro exemplo bacana, esse exemplo até de um projeto da minha mãe, lá em Berilo, foi em 99 foi feito isso. É um álbum de figurinhas com patrimônio local. Berilo é uma cidade do norte de Minas, muito carente também, e a UFOP fez uma parceria com a prefeitura de lá para desenvolver ações em diferentes áreas ali. Uma dessas ações de educação foi a criação desse mapa de figurinhas, esse álbum de figurinhas. Tenho muito orgulho, mamãe fez esse projeto aqui, não podia deixar de citar isso aqui.
E é uma é, onde os alunos recebiam o álbum e recebiam as figurinhas para colar nesses álbuns. Não era vendido, era tudo de graça, né, esses projetos, mas era uma forma mais interativa deles conhecerem o patrimônio cultural e valorizarem esse patrimônio. Então, tem fotos comparativas da ponte aqui antes e depois, fotos de outros bens que existiam ali do porto, dessa gameleira, que era uma gameleira famosa de lá. Então, é uma forma muito interessante, muito lúdica de trabalhar o patrimônio, são esses albis esses álbuns de figurinhas, que entra muito na ideia da cartilha. É uma coisa que pode ser replicada e pode ser ampliada. Pode ter o álbum 1, álbum 2, álbum 3, você pode criar várias edições desse álbum também. E é muito, uma forma muito, muito bacana de trabalhar o patrimônio. Outra metodologia interessante, árvores genealógicas. É, toda criança tem uma família ali, você pode... Você trabalha muito essa ideia de herança cultural de patrimônio a partir da família da criança. Ela cria uma árvore genealógica dela, da família dela. Tentar chegar no antepassado mais antigo e ele entender como é que a família dela vai se estruturando é muito em função, é muito um espelho da nossa sociedade. O patrimônio cultural é como se fosse a nossa árvore genealógica enquanto sociedade. A gente entender como é que a gente chegou aqui. Então, essas árvores genealógicas são interessantes. E também ela explorarem, incentivar o que os alunos façam pesquisas e trabalhos sobre a sua comunidade, tanto em arquivos e bibliotecas locais, como também entrevistando os moradores mais antigos, familiares. Então, aqui tem uma turminha entrevistando um senhor aqui, dentro do Museu do Cangaço. Isso é muito legal, você mostrar, você colocar ela como personagem ali, mas também como um pesquisador da própria história. Isso é uma forma dela, da criança valorizar ainda mais a sua região, entender melhor a sua região e saber quais que são as ferramentas de pesquisa que existem. Tem os arquivos municipais, quase que toda cidade tem um arquivo municipal. É uma fonte muito interessante de matéria, de documentos, de fotos, e que muitas vezes não é explorada para esse público mais jovem. Só pesquisador profissional é que vai nesses locais. Então, é interessante mostrar para as crianças que essa é uma fonte de informações muito bacana e que pode ser usada para várias outras ações, para vários outros projetos. É uma forma delas entenderem os centros de memória, as bibliotecas e os locais de pesquisa que ela tem na sua própria cidade. Porque é conhecer as fotos antigas da cidade. Foto antiga é um negócio que eu gosto demais, porque é muito legal você trabalhar essas noções de pertencimento e de transformação da cidade. A partir disso, as crianças podem pesquisar nos arquivos e tentar achar uma foto do seu bairro antes do passado, da região onde sua casa está, como é que era antes, como é que está hoje, e fazer essas comparações. Então, é legal nesse sentido. Uma outra metodologia muito interessante é dos objetos falantes, onde a gente pode pedir para cada aluno trazer, cada participante, trazer um objeto que é especial para ele contar por que ele, em sala de aula, para os seus colegas, por que aquele objeto é especial para ele. Às vezes é uma herança de família, ou é um quadro como esse aqui, ou às vezes é um pilão como esse aqui, um rádio antigo, ou às vezes é uma coisa nova, uma caneta que ele ganhou quando era criança, mas que é importante para ele. Ele pode levar e falar por que aquilo é importante para ele. E com isso a gente trabalha essa noção. Aquilo é importante para ele da mesma forma que o patrimônio é importante para a cidade. É a mesma relação que se traça. Então, aqui tá mais fotos em objetos antigos, mas a gente pode trazer muitos objetos do cotidiano dos alunos. Uma foto que ele lê, uma foto da família, uma foto do avô, uma panela que o avô deu para ele, que a avó deixou para ele de herança, uma máquina de costura, ou um brinquedo que ele gostava muito quando era criança e que até hoje ele preserva. Então, esses objetos falantes é muito interessante para eles fazerem essa conexão. É importante para eles, da mesma forma como um patrimônio cultural é importante para uma comunidade. Outra metodologia interessante, outra ferramenta bacana de patrimônio, criação de feiras temáticas, feiras de culturais, feiras de culinária, feiras de agricultura, feiras de ofícios tradicionais, infinidade de coisas, teatro, música, dança, podem ser criados um teatro sobre a história de uma cidade ou sobre um evento importante que aconteceu na cidade, ou uma dança típica do lugar, uma música típica do lugar. Então, são todas ferramentas mais lúdicas, mais divertidas, mais fáceis de fazer também, não exigem tantos recursos. Pode ser a questão de teatro, música, dança, pode ser em qualquer espaço da cidade ou da própria escola. Então, são metodologias que não exigem tanto investimento e tanta dependência da prefeitura, por exemplo, secretário de educação. Você pode tentar desenvolver isso com os recursos da própria escola. Aí, tem uma metodologia mais fácil de trabalhar.
E aí, nesse contexto nosso atual de tecnologias, aplicativos, recursos audiovisuais, é incentivar os alunos a usar essas ferramentas que já existem, que existem hoje, para divulgação do patrimônio e da sua cultura. Pode fazer danças no TikTok, danças locais, ou vídeos sobre o patrimônio local, ou fotos no Pinterest aqui da sua cidade, do seu local que você mora, das suas referências culturais ali. Criar de repente um blog contando o cotidiano da sua cidade ou o cotidiano da sua escola. Os professores incentivaram os alunos a usar essas ferramentas em função da valorização, não só com aquelas temas boas, aquelas dancinhas do TikTok que a gente vê. Pode ter uma dancinha mais cultural, uma coisa mais regionalizada, uma coisa mais local, e outras ferramentas. A internet é um mundo de coisas boas e coisas ruins. Então, é interessante que a gente mostre para os alunos que a internet é uma ferramenta muito bacana de pesquisa e também divulgação das nossas ideias, dos nossos conhecimentos e da nossa comunidade. Ela não é só coisas de dancinha. Você tem mais coisa ali que você pode aplicar. E hoje em dia, isso é muito falado, né? Nunca tivemos tanto acesso à informação quanto a gente tem hoje. Na minha época, a gente trabalhava com enciclopédia de papel. Hoje em dia, você entra no Google, você tem trilhões de vezes mais informações que eu tive na minha juventude toda. Mas só que a gente tem ferramentas boas e ferramentas ruins. A pesquisa tem que se ensinar como se faz uma pesquisa. Não é qualquer conteúdo que você vai chegar que vai ser um conteúdo correto. O aluno também tem essa criticidade, trabalhar muito com eles. A internet é uma ferramenta de pesquisa muito bacana, muito rica, mas precisa saber ser usada também. E cabe a nós, como professores, fazer essas conexões. Vamos passar mais um pouquinho para frente aqui. E aí, entrando naquela temática que eu falei dos projetos culturais. Muitas dessas ações que a gente falou aqui até agora podem ser feitas sem recurso, mas algumas seriam interessantes. Precisa ter um recurso, por exemplo, criação de uma cartilha, por exemplo, ou de um álbum de figurinhas. É muito complicado fazer isso, é caro fazer isso. Então, um caminho para se desenvolver essas ações são a elaboração de projetos culturais. Porque projetos culturais têm editais de incentivo, tem a Lei Rouanet, tem o Fundo Estadual de Cultura, que abre todo ano aqui em Minas Gerais. Muitas cidades têm os fundos municipais de cultura, onde abrem editais para projetos culturais. Então, é legal a gente. Você tem uma ideia interessante, de uma ação bacana? Cria um projeto cultural, monta um projetinho cultural, e quando abrir um edital, você já está com o projeto pronto, você só adapta o seu projeto para aquele edital e já entra com ele para tentar aquele recurso. Aqui eu coloquei algumas perguntas que ajudam a nortear a elaboração de um projeto cultural. O que que você precisa responder para remontar um projeto cultural? O que que é o projeto? Aí você tem que falar o que que você quer fazer. Por que foi pensado e proposto? É a justificativa. Qual que é a importância daquele projeto? Quem vai desenvolvê-lo? Quem que são as principais pessoas que estão relacionadas ali? As funções de cada um? Como será realizado? Já é a questão da metodologia. Quem desenvolverá e o que será realizado estão dentro da metodologia. No todo projeto, você tem que falar como é que é a metodologia que você vai aplicar. Onde será realizado, quanto custará, como será divulgado e qual que é o retorno esperado. Se você responder essas perguntas todas com o seu projeto, você tem um projeto quase pronto. E aí, aqui nós temos a estrutura básica de um projeto cultural. É a apresentação, justificativa, objetivo, geral e específico, público-alvo, estratégia de ação, que é muita metodologia, o cronograma, orçamento, plano de contrapartida e os resultados previstos. Isso aqui é o básico que um projeto tem que ter. Cada edital pede um detalhe ou outro que você precisa acrescentar. Mas se você já tiver um projeto com isso aqui apresentado, já é meio caminho andado. Quando chegar o edital, você já está com o projeto pronto. Esse projeto, por exemplo, que a gente participou aqui de Educação Patrimonial Miguel Burnier, foi um projeto feito com lei de incentivo e com compensações também, com a compensação da Gerdau pelo impacto apresentado aqui no Miguel Burnier. Então, foi um edital aberto e foi contemplado com essa ação. Mas a Vale também abre projetos culturais todo ano, a Fundação Vale, o Banco do Brasil abre todo ano edital de cultura, tem a FIENG abre também, a Fiesp, tem vários. Cada estado tem pessoas de outros estados que estão com a gente aqui, cada estado tem os seus editais próprios também. Então, é legal já ter o projeto, porque quando abrir o edital, você já está com ele pronto. E o projeto pode ser um projeto de 10 mil reais, um projeto de 1 milhão de reais, ou de 2 milhões. Um projeto da Lei Rouanet, por exemplo, não tem um limite.
Mas você, claro que você tem que adequar a sua realidade, você vai ter que prestar conta disso tudo depois. Então, para o projeto, você tem que ter sempre essa ciência. O que vai entrar no projeto, você vai ter que prestar contas depois que você terminar o projeto. Mas isso não impede nada. É a parte de prestação de contas é chata, mas o mais legal é desenvolver o projeto. Então, é um caminho, essa ideia de projetos culturais, você desenvolver os seus próprios projetos culturais, é de, você não, de a gente não ficar tanto na dependência da prefeitura, do Estado, do Estado, do governo federal. A gente sabe que para a educação, muitas vezes, a gente falta recursos. Então, é uma forma de a gente driblar essa carência. A gente mesmo correr atrás dessas ações. Eu trabalhei, fiz projetos em várias escolas, onde os próprios professores desenvolveram projetos culturais depois e conseguiram ar-condicionado para a escola, montar uma ilha de edição dentro da escola, edição de vídeo dentro da própria escola. E ali, cada ano, eles montavam projetos para poder desenvolver oficina de audiovisual, produção de vídeos, produção de música, produção de teatro, tudo através de lei de incentivo e fundos de fomento. Então, é um caminho que existe, muita gente não conhece esses caminhos, então eu quis colocar isso aqui para mostrar que a gente não precisa ficar na dependência do Estado, que a gente também pode correr atrás disso por conta própria. Então, é uma coisa, eu achei legal de trazer aqui. Acho que muita gente que está nos ouvindo aqui hoje talvez não tenha esse entendimento de que existe esse caminho de fazer projetos por conta própria também. O projeto aqui ele pode entrar tanto como pessoa física como por uma instituição. Tem editais que são voltados apenas para a CNPJ, tem outros editais que são abertos ao público em geral. Tem editais específicos para escolas, tem editais específicos para o audiovisual, por exemplo. Tem a Ancine. A Ancine, a Agência Nacional de Cinema do Brasil, ela abre todo ano um edital para produções audiovisuais. É um caminho bacana, um projeto legal que pode ser apresentado ali. Fazer um vídeo documentário sobre uma comunidade, ou um vídeo ficcional, mas é uma produção audiovisual. Isso vai incentivar os alunos a trabalharem com isso. Então, tem esse caminho que é muito, muito bacana. Não sei se eu estou indo muito rápido aqui na minha apresentação, se eu estou tendo tempo, eu não tô vendo o horário aqui. Deixa eu passar mais um pouco. Aqui eu coloquei algumas referências que eu acho interessantes, bem básicas essas referências aqui. É o que eu acho que a gente tem, que são fontes interessantes de pesquisa, mas é mais para a gente entender essa ideia de patrimônio, de educação patrimonial. O IFAM tem muitas publicações interessantes, então recomendo que vocês entrem no site do IFAM, tem muita coisa legal, muito material para ser feito download lá, os dossiês de tombamento, os dossiês de registro, tem um dossiê de educação patrimonial lá, que fala de práticas e políticas, tem muita coisa lá, o site do IEFA também tem muita coisa legal. Eu estou falando aqui só de Minas, esse do IEFA, mas cada estado tem a sua Secretaria de Cultura, o seu órgão de cultura. E esse órgão, muitas vezes, de preservação, ele tem uma página que tem material, as produções que ele já fez, as publicações que ele já fez, muitas vezes para baixar gratuitamente. Então, uma sugestão que eu faço também, procurem o site da instituição que cuida do patrimônio cultural do seu estado ou do seu município. Às vezes você consegue pegar muita coisa ali. Em Ouro Preto, por exemplo, o site da Secretaria de Municipal de Cultura e Patrimônio, ele tem todos os dossiês que foram feitos aqui na cidade, todos os dossiês de tombamento, de registro, os inventários. Então, no próprio site a gente consegue pegar isso tudo. Olha que coisa bacana. Muita gente não sabe que existe essa possibilidade. Isso tudo está disponível. Como eu disse, na internet tem tudo. É só a gente procurar por ali. Eu já estou chegando mais no final da minha apresentação aqui. Eu não sei se eu fui muito rápido. Deixa eu só colar aqui. 10h05. Foi quase o prazo. Eu falei que ia até 10h10. Aqui, então, eu agradeço muito a participação de todos. Eu vou só pedir para o Léo se ele consegue passar o videozinho que a gente fez lá de barra longa, antes de eu terminar aqui. Léo, você acha que é possível? Sim, querido. Vou puxar aqui, tá? Enquanto isso, pode ir falando aí. Aí, só para finalizar aqui, um agradecimento muito especial para todos que participaram aqui, que vieram até aqui com a gente. Eu espero que tenha sido bacana essa apresentação, essa minha fala, que às vezes eu falo muito, às vezes eu falo rápido também. Eu espero que tenha sido mais compreensível. E que você tenha sido bacana, que você tenha achado interessante isso que eu trouxe aqui. Eu deixei aqui meus contatos também, minhas redes sociais. Eu posto muita coisa, muito conteúdo desse tipo aqui lá, desses trabalhos que eu faço, de patrimônio, de história, de cultura, de turismo. Tem meus contatos também, caso alguém queira entrar em contato, para pedir material, ou para fazer parcerias, propor parcerias, ações em conjunto. Estou sempre à disposição. Tem meu WhatsApp aqui, tem meu e-mail ali.
E no Facebook e no Instagram são as redes sociais que eu uso. Não tem Twitter ainda, nem aquele outro, o trend lá do Instagram. Fiquei nesses aqui só por enquanto. Mas fica aqui, quem quiser me seguir lá, tem muita coisa legal. Esse catitão aqui é a minha logo da minha empresa. É o catitão, é o Zé Pereira aqui de Ouro Preto. Tem um bloco carnavalesco muito tradicional que nós temos aqui. Espero que todos tenham gostado dessa nossa apresentação. Eu pedi o Léo para passar um videozinho, foi um vídeo que a gente fez daquele projeto em Barra Longa, daquela caminhada em Barra Longa. Vou tirar minha apresentação aqui para a gente passar para ele. Perfeitamente, Bernardo. Muito obrigado pela sua apresentação. Só elogios aqui, o pessoal participando do nosso chat. Muita gente, inclusive, com sugestões, saindo daqui do chat, falando que está saindo com várias sugestões para poder aplicar aí nas suas localidades. Acho que a ideia do nosso minicurso é isso, né? Mais que disponibilizar conteúdo, é transformar informação em conhecimento, né? Tanta informação passada aqui não vale de nada se elas não forem transformadas em conhecimento a favor do patrimônio cultural, a favor dos trabalhos que são desenvolvidos aí em cada uma das localidades. Eu vou passar aqui, Bernardo, o vídeo. Pessoal, eu vou tirar aqui a nossa carinha para a gente poder subir o vídeo. Escola Municipal Monsenhor Rafael foram fundamentais no projeto Educação Patrimonial Miguel Burnier. Meu nome é Marileide, trabalho aqui há quase 35 anos e é a primeira vez que eu tive a oportunidade de conhecer a usina. Não sabia nem que existia aqui. Muito legal esse passeio. Interessante demais conhecer a história, né, da localidade onde a gente está trabalhando. Sou professora de primeiro ao quinto e de matemática. Primeira vez que eu venho aqui. Muito interessante. Nem sabia que existia, para falar a verdade. Quando falava em usina, a gente já sabe que é usina e o rio só lá em cima. Não sabia que era aqui dentro de Miguel Burnier. Nós vamos voltar aqui. É isso, Legal né, demais. Bernardo? Esse vídeo, eu falei que era de Barra Longa, mas na verdade, esse vídeo aí é o que a gente fez desse projeto nosso aqui. Lembra que eu comentei na minha fala que quando a gente visitou a usina, muita gente dali não conhecia aquele espaço? Olha o exemplo, a professora falando aí. 30 anos trabalhando lá e não conhecia aquele espaço tão bacana dali. É legal, foi uma experiência muito interessante, principalmente de sair com alunos e professores juntos, né, Bernardo? Sim. Isso é o que é o mais valioso, essa troca de experiência, troca de olhares. E essa descoberta, foram descobertas para alunos e foi descoberta também para os professores ali. É uma forma até de incentivá-los a desenvolver aquele trabalho por conta própria também. Não precisou da gente chegar lá para puxar esse gancho para elas poderem trabalhar isso por conta própria. Sair com os alunos, o ambiente da escola é bacana, mas muitas vezes ele é muito estigmatizado. E estar na escola ali é aquele sofrimento de ter que aprender, ter que estudar. Às vezes você sair da escola já muda completamente a forma de ensino ali. Você pode estar falando a mesma coisa dentro da escola e fora da escola, mas com certeza os alunos vão gostar mais fora da escola. Principalmente quando a gente está num ambiente tão agradável quanto era a usina Wig ali e aquele espaço todo de Pounier. Bacana demais. Estou lendo os comentários aqui, estou gostando demais. Estou vendo que a turma gostou muito da apresentação. Que bom. Eu até coloco essa apresentação à disposição. Quem tiver interesse, me manda um oi lá no e-mail, no zap, que eu posso passar sem problema nenhum. Não sou muquirana com fonte. Historiador não pode ser muquirana com fonte. Ele tem que sempre divulgar o conhecimento. Querido, obrigado. Já que você falou de troca, nós vamos trocar agora mais experiências e aí a gente coloca o Bernardo aqui assistindo e a gente vem com o Luiz Molinari Mundinho. Eita, Lele! Salve, Que Leandro! dia rico, hein, Luiz? Que bacana! Muito. Eu tô super feliz, cara, porque a gente que atua com patrimônio cultural, a gente fica nessa expectativa, Minas Gerais com 853 municípios, mas as pessoas que estão fora de Minas Gerais, que experiência rica. Seja bem-vindo, querido. Muitíssimo obrigado, Léo, assim, pelo convite. Eu reitero mais uma vez assim a oportunidade de estar aqui conversando, né? E agradecer também ao Bernardo pela apresentação. Achei muito, mas muito interessante. Já conheci alguma coisa de Miguel Burnier, mas
a toda a experiência que ele trouxe, o material, os dados, enfim. É muito, mas muito rico. Vou tentar aqui manter um pouco o nível da apresentação, né? É, e tentar abordar, na verdade, algumas coisas um pouco complementares que têm mais a ver com processos, com políticas, com questões mais gerais do patrimônio cultural, né? É, para que a gente possa também situar. Estou vendo que a gente está falando aqui para pessoas do Brasil inteiro, então acho que algumas coisas a gente vai poder discutir, algumas coisas existem nos estados que vocês têm, nos municípios que têm, outros existem mais aqui em Minas, mas a ideia é a gente discutir muito do que o Bernardo falou, né? Mas mais no sentido também de um sistema, no sentido de uma política pública, no sentido do papel das instituições, como é que isso é feito, né? É, enfim, estava vendo a fala do Bernardo sobre a fonte da mãe dele, tem que colocar mesmo, que se não colocar, dá briga. E fiquei lembrando que lá em Berilo tem um bem tombado pelo IEFA, que é o casarão, né, do Inconfidente Domingos Vieira, que é um bem também tombado no município. Enfim. Bom, Leandro, eu queria saber aqui se você consegue compartilhar a minha tela para eu ir passando. Muito bem. Queria saber, todos estão vendo aí? Todos estão me ouvindo bem? Se quiserem fazer comentários, né, perguntas aqui, no final a gente pode ir tratando sobre isso. Bom, então, como eu já tinha falado um pouquinho, né, o nome da apresentação é Conversando sobre Patrimônio, Instrumentos de Proteção, né, Papel das Instituições e a Política do ICMS Patrimônio Cultural em Minas Gerais. A ideia aqui, gente, é a gente poder conversar de uma forma geral, né, sobre esses aspectos conceituais do que é patrimônio, de como a gente define o que é patrimônio, o que não é, o papel e a responsabilidade de cada uma das instituições e dos entes federados, né? E um olhar mais específico para uma política pública, né, que existe em Minas Gerais, que é a política pública do ICMS Patrimônio Culturais, que tem quase 30 anos já de existência. E aí eu vou comentar um pouco de como essa política ela estruturou ou estrutura todo um sistema e toda uma rede, né, de patrimônio cultural no estado de Minas Gerais. Antes de tudo, quero só me apresentar, né? Então, já meu nome aí vocês estão vendo, Luiz Gustavo Molinário Mundim. Eu sou historiador, né? Com mestrado, doutorado na área também, e trabalho já com patrimônio quase 20 anos, né? E aí, muito do que eu falo aqui são muito de experiências de trabalho dentro de instituições públicas, né? No caso do IEFA, que é o Instituto Estadual do Patrimônio Histórico e Artístico de Minas Gerais, e das minhas várias passagens por setores dessa instituição. Então, começo como um analista da Gerência de Identificação e Pesquisa, responsável pelos inventários, pelas identificações. Depois eu vou ser convidado para ser gerente de patrimônio imaterial. E aí, nessa gerência de patrimônio material, ainda era um momento das bases dessa política e desses registros em Minas Gerais. Então, a gente vai fazer... Já tinha um registro do queijo, né? Mas depois a gente vai fazer o registro de Chapada do Norte, da Festa do Rosário, né? Vamos fazer depois dos Arturos. E aí começa o processo de folias, das violas, né? Do artesanato em barro, enfim. E aí... depois também, como minha experiência como diretor de proteção, de promoção, que é a unidade do IEFA responsável pela gestão dessa política pública do ICMS. Então, vou falar muito sobre desse olhar, dessas experiências, e também do olhar da experiência como professor, né? Então, tanto no curso da UENG e curso da PUC também, sobre patrimônio cultural, né? Especificamente aí, disciplinas de gestão, de inventários participativos, museologias como um todo. Bom, feita essa introdução, como o Bernardo também falou, né, eu gosto de algumas definições de patrimônio cultural, e aí eu lanço elas aqui para a gente poder ir discutindo. Eu não vou fazer aquele percurso que o Bernardo fez, muito bem feito, sobre a mudança da ideia de patrimônio cultural, de patrimônio histórico e artístico para patrimônio cultural, de onde surge, né? Ele abordou muito bem isso, mas eu vou falar, por exemplo, aqui uma definição do Canclini, que vai falar que é patrimônio cultural, né? Ele coloca uma definição que ela expressa a solidariedade que une aqueles que compartilham um conjunto de bens e práticas que os identificam, né? Ou seja, é algo de pertencimento, de identidade.
E a permanência dessa identidade, desse pertencimento, só pode ser assegurada se a necessidade de sua proteção, ou seja, se essa preservação, ela for compreendida pela população como um todo. Né? Eu gosto muito de partir desse ponto, porque ele é fundamental para que a gente compreenda o que está por trás da ideia de patrimônio cultural. Né? Não existe, ou não deve existir, na verdade, a ideia de patrimônio cultural desassociada das pessoas, de gente, né? Das práticas, dos lugares, sejam na execução dos saberes, fazeres, celebrações, no patrimônio denominado imaterial, né? Ou no que os símbolos das edificações, da materialidade, representa para a identidade das pessoas. No fim, a gente sempre está falando de pessoas, tanto no patrimônio material quanto no patrimônio imaterial. E essa relação dessas pessoas com esse espaço ou com essas práticas culturais. Então, é sempre importante a gente dizer isso, porque por mais que os teóricos, que as pesquisas, né, vão traçar o que você definir, o que é patrimônio cultural, ele vai ter que ter necessariamente o ponto de partida da relação desses objetos com a população, seja ela no entorno local, por exemplo, pensar em Miguel Bournier, né, no seu contexto local, ou no seu contexto mais regional, ou no seu contexto nacional. E a gente vai discutir muito sobre isso. Essa é uma preocupação que eu sempre tive por conta de definir assim, por que a gente registra alguma coisa e não outra? Por que a gente tomba algo e não tomba outra coisa? Né? Por que faz pesquisa A e não faz a pesquisa B? Então, é muito nesse sentido de que as instituições trabalham, né, no sentido dessa preservação, mas que deve ser incorporado necessariamente o sentido de o que a sociedade espera disso, o que a sociedade entende sobre isso. É um pouco do que o Bernardo falou das referências culturais. O que é referência para essa sociedade? O que são referência para esses grupos? E aí uma definição, eu não vou ficar lendo aqui, é só para que vocês tenham aí uma noção, né? A gente pode pensar aqui que esse patrimônio cultural, na verdade, é esse conjunto de elementos materiais e imateriais que os indivíduos reconhecem como sua própria identidade. E ele tem, necessariamente, a ideia por trás disso de valores. Valores históricos, culturais, artísticos, né? Não só valor arquitetônico, né? Mas um valor de representatividade como um todo. Eu gosto muito também de pensar que este patrimônio, né, é um processo, né? Como a gente viu aí, a ideia de patrimônio cultural, ela vai se modificando ao longo do tempo, né? Então, tem uma definição boa que o patrimônio não é uma coisa, não é um local, um edifício ou outro objeto. Ele é um processo, né? É um verbo relacionado à ação humana, que sugere que é um processo preocupado com a legitimação de poder e identidades culturais, sociais e nacionais, locais e outras tantas. Então, a definição do que é patrimônio, por ser necessariamente atrelada à ideia da participação e da sociedade, ela também vai ser fruto dessa sociedade, desse tempo. Então, a dinâmica e esse processo do patrimônio, ele ocorre. Disso dito, né, é muito compreensivo, por exemplo, como a gente sai de uma ideia de patrimônio de pedra e cal, né, lançada lá nos anos 30, do que é cidades históricas, né, esse conceito muito abstrato, né, porque toda cidade tem sua história, e vai começando também a incorporar elementos das práticas, né, dos saberes, dos fazeres, muito no sentido de que essa ideia ou essa noção de patrimônio que existia anteriormente não dava conta de uma demanda social que é do reconhecimento dos seus mestres, das suas práticas, das suas celebrações, dos seus ritos, enfim. E não à toa que isso vai eclodir no final dos anos 80, em discussões, que vai culminar no início dos anos 2000 com toda uma legislação que vai, por exemplo, falar de patrimônio imaterial. Então, a gente tem o patrimônio material já no Brasil definido lá nos anos 30, né, com o Decreto-Lei 25, e só quase 75 anos depois, 65 anos depois, você vai ter uma ideia de patrimônio que vai
definir, ou pelo menos regulamentar do ponto de vista jurídico, o patrimônio imaterial. Bom, e por isso mesmo, esse patrimônio cultural, ele funciona como política pública, né? Ele cria narrativas, né, que são suportes para narrativas do que é patrimônio, de políticas econômicas e tudo mais. Essas narrativas, elas geram necessariamente definições dentro do direito, né, como políticas públicas. Ou seja, ele vai gerar projetos, vai gerar lei, vai gerar planos, vai gerar portarias, né? Ela é também uma ação política nesse sentido, definição de fundos, tudo isso que o Bernardo falou, por exemplo, da possibilidade de existir editais e tudo mais, isso faz parte, efetivamente, de amadurecimento de processos no qual o patrimônio cultural se impõe como uma política pública. Seja uma política pública para reconhecimento, né, dessas pessoas, para acesso a direitos, né, de pessoas ou de grupos que foram negligenciados em certas formas, e seja o direito e o acesso à própria cultura. O patrimônio cultural, ele é do campo do chamado direito difuso, né, que é aquele direito que não pertence a um indivíduo só, mas sim à coletividade. Então, todos têm direito ao patrimônio cultural, todos têm direito a usufruir e a ter as suas identidades e os seus pertencimentos assegurados. Tá? E aí cabe ao Estado, né, e à sociedade, como está colocado na Constituição, e eu vou falar um pouco mais para frente, definir elementos para que isso se mantenha, através de normativas, através de editais, enfim. E aí, então, dito isso, nós vamos voltar ali um pouco, eu vou falar aqui de onde está esse anteparo legal, né? O que nos ancora com relação ao patrimônio cultural é a Constituição Federal, no primeiro momento, né? No seu artigo 216 lá, que vai falar, definir o que é patrimônio cultural brasileiro. Aí na Constituição, por exemplo, de Minas Gerais, você vai ter um artigo similar a este, falando sobre o patrimônio cultural de Minas Gerais, né? E vai falar, então, que dentro desse patrimônio estão inclusos as formas de expressão, os modos de criar, fazer e viver, criações científicas, conjuntos urbanos, sítios arqueológicos, paisagísticos, manifestações artísticas culturais, enfim. É uma infinidade de elementos que têm referência para a memória, identidade e ação de diferentes grupos da nossa sociedade, né? Então, a nossa Constituição cidadã, né, ela prevê que todos esses bens culturais ou todas essas expressões culturais, referências culturais, eles têm amparo de serem preservados à luz da Constituição, né? Bom, e aí, gente, eu queria entrar num assunto aqui que é um assunto interessante pelo seguinte motivo, que são as competências do patrimônio cultural. Muita gente, né, fora de Minas Gerais, especialmente, entende que o patrimônio cultural, ele é atribuição somente, por exemplo, do órgão federal, que é o IPHAN. Justamente porque, às vezes, a realidade desses estados, desses lugares, não tem um instituto estadual ou não tem no seu município um setor específico de patrimônio cultural que possa cuidar desse patrimônio. E aí a Constituição fala, lá no federal, no seu artigo 24, fala, olha, compete à União, os estados, o Distrito Federal, legislar concorrentemente sobre patrimônio cultural, histórico, artístico, turístico e paisagístico. E a responsabilidade por dano, né, ao meio ambiente, aos bens, direitos, valor artístico também, é responsabilidade dos três entes federados, né? Ele vai falar lá na Constituição que depende da União definir normas mais gerais, mas o Estado também pode definir essas normas, desde que não haja contraposição, né? E os municípios, idem, né? E aí o município também pode ter o seu órgão específico, né, para justamente atender o artigo 30 lá, que é legislar sobre assuntos de interesse local e suplementar legislação federal, estadual, né, no que diz respeito ao âmbito local. Então, ou seja, o município, ele tem também prerrogativa de desenvolver as suas políticas de patrimônio cultural, inclusive criando legislações, criando órgãos, definindo verbas e tudo mais. Então, eu estou falando isso porque, no caso de Minas Gerais, isso é muito concreto,
né, através desse programa ICMS Patrimônio Cultural, a gente tem uma concretude muito grande de como a federalização e como os municípios assumiram isso de uma forma muito importante. Não é à toa que Minas Gerais tem o maior número de bens protegidos do Brasil, né? Tombamentos, registros, inventários. Por quê? Porque essa política de patrimônio cultural, ela capilarizou isso de toda forma, de forma que nas localidades também existem suas políticas locais, seus conselhos locais de patrimônio cultural, que visam justamente entender quais são os seus elementos locais de interesse de preservação. Isso tudo estrutura um sistema onde a gente tem dados e tem elementos, e eu vou mostrar isso na parte final da apresentação, que pode dizer, né, que pode afirmar aí desse volume gigantesco de patrimônio cultural existente no estado de Minas Gerais. Bom, e aí, como eu disse, cada ente federado tem ou pode ter a sua política específica e seus órgãos específicos de patrimônio cultural, eu vou falar só rapidamente aqui do mais antigo deles, que é o IPHAN, né, que é o órgão de preservação, Instituto de Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, que começa a ser criado com o nome de ISFAM, que era um superintendente, depois vai passar para IPHAN, né, lá em 37 ainda, e durante muitos e muitos anos foi o único órgão, ou o órgão centralizador das políticas de proteção do patrimônio cultural do Brasil. Tá? Mas não existe só o IPHAN, você também tem os órgãos nas esferas locais, nos estados, ou podem ter, e nos municípios também. E aí, obviamente, vou falar da criação, por exemplo, lá nos anos 70, final dos anos 60, início dos anos 80, houve um movimento, né, que se definiu que os estados começariam a criar os seus órgãos de proteção regional no sentido a suplementar, no sentido a complementar as ações, por exemplo, do órgão federal. Então, num primeiro momento, o Bernardo falou muito bem aí de Ouro Preto, né, que é o primeiro tombamento e tudo mais, o IPHAN faz, por exemplo, o tombamento das Ouro Preto, Diamantina, né, enfim, e o órgão local, o caso do IEFA, ele vai começar a fazer os seus primeiros tombamentos de forma complementar, ele vai para os distritos, ele vai para povoados menos densos, aqueles que o IPHAN, num primeiro momento, não fez uma proteção, mas que também, do ponto de vista do Estado, eram ou são importantes de serem preservados, entende? Então, é o IPHAN com uma ideia de patrimônio nacional e o IEFA com uma ideia de um patrimônio mais regionalizado ali, né, dentro da sua esfera de atuação. E isso se perpetua até os dias atuais. Então, é possível também que haja sobreposição de proteções, né? Então, por exemplo, você pode ter um bem que é tombado pelo IPHAN, que é tombado pelo IEFA em conjunto, né? A mesma área, o mesmo bem cultural, serem protegidos por instituições diferentes. A mesma coisa acontece com os municípios, tá? E não existe uma hierarquia. Um tombamento feito pelo IPHAN não é mais importante do que um tombamento feito pelo IEFA, que também, por sua vez, não é mais importante do que um tombamento feito pelo município. Os tombamentos, eles têm caráter total. Então, ou seja, tombado pelo município, está pronto. Ele tem que seguir as regras que foi tombado pelo órgão do município. Tombado pelo IPHAN, a mesma coisa. Tombado pelo IEFA, a mesma coisa. O mesmo raciocínio a gente pode fazer no sentido dos bens registrados. E vocês estão vendo uma foto aqui, que foi do primeiro bem registrado no Brasil, né, que foi o modo de fazer o queijo artesanal da região do Cerro, em 2002, agosto, dia 4 de agosto, se não me engano. E logo em seguida o IPHAN faz um outro registro, que era das paneleiras, né, do Espírito Santo, logo em seguida, 2-3 meses depois. E esse queijo, modo de fazer o queijo artesanal da região de Minas Gerais, em 2006, ele é também protegido pelo IPHAN, pelo órgão federal, mas no âmbito mais abrangente, que aí são o modo de fazer o queijo Minas artesanal, que aí vão incluir outras regiões, como Araxá, Serra do Salitre, enfim, uma série de outros lugares. E aí, nós também temos as competências locais,
eu quis trazer aqui, porque aí cada município vai ter a sua legislação específica, vai ter o seu órgão específico, vai ter o seu conselho específico. Eu trouxe um aqui, por exemplo, que é da FUNALBA, que é de Juiz de Fora, né, em que ele tem a FUNALBA, que é uma fundação, e dentro da fundação ele tem um setor específico de patrimônio cultural. Esse setor específico ele é o responsável por desenvolver os estudos técnicos, tanto para tombamento, para inventários, como para registro. E esses estudos são submetidos a um Conselho Municipal de Preservação do Patrimônio Cultural, que vai deliberar sobre a importância desses bens culturais, em aprovar contas, aprovar os trabalhos, enfim. Normalmente isso. Também existe um Conselho Nacional de Patrimônio, ligado ao IFAM, e um Conselho Estadual de Patrimônio, ligado ao IEFA, Secretaria de Cultura, no caso do IFAM também, ao Ministério da Cultura. Então, vocês entenderam aqui, só, é só para que fique claro como é que essa relação estabelece. Então, você vai ter órgãos municipais, estaduais e federal, né, e acompanhado disso, conselhos que vão também organizar essa política de proteção do patrimônio cultural. No caso dos municípios e dos estados, alguns são conselhos deliberativos, outros são conselhos consultivos, tá? Então, tem que saber qual que foi a estrutura, né, que foi criada esses conselhos, e, obviamente, ainda existe um grande caminho a se percorrer no sentido de entendimento do que esses conselhos fazem ou deveriam fazer, né, e de como eles podem ser acionados de uma maneira mais eficaz. E o entendimento disso também para a própria população local. Bom, feita essa primeira parte aí de falar das instituições e do que era patrimônio cultural também, a gente vai entrar aqui um pouquinho rapidamente na questão dos instrumentos de proteção. Então, os instrumentos de proteção existentes, eles estão descritos, né, lá na nossa Constituição Federal, no mesmo artigo 216, que ele vai falar lá, no primeiro inciso, vai falar o poder público com a colaboração da comunidade. Por isso, gente, ele é fundamental que existam editais, que existam políticas públicas, que fomentem a participação social dentro deste processo. Por quê? Não é algo de competência exclusiva do poder público. Ele é algo que faz em colaboração e deve ser feito em colaboração com a comunidade. Então, por isso que cada vez mais a ideia de envolvimento das comunidades, não só de envolvimento no sentido de construção da política, mas também da gestão dos recursos. Ou seja, definir editais em que você possa repassar recursos para que os próprios, as próprias comunidades, né, enfim, grupos, possam fazer gestão dos seus bens culturais, né? Isso é uma ideia em que você descentraliza o patrimônio cultural e fomenta uma participação ou uma utilização mais próxima das pessoas com relação aos seus bens culturais, né? Por quê? Se você conseguir, como é que a gente consegue estruturar uma política pública de patrimônio cultural num país gigantesco como o nosso, se nós não tivermos elementos que possam atender a cada uma das questões regionais ali? Então, isso é fundamental. E aí, ele vai falar, né, que dentro desses instrumentos de proteção existem inventários, registros, vigilância, tombamento, desapropriação e outras formas de acautelamento, que aí existe uma jurisprudência toda específica que vão, de certa forma, dizer quais são essas outras formas de acautelamento que existem, enfim. Isso é prerrogativa do executivo, tá? Assim, ele é uma prerrogativa do executivo fazer a instrução do processo de registro, fazer a instrução do processo de tombamento, fazer a instrução de um processo de inventário, se for o caso. Nós vamos falar desses três aqui, inventários, registro e tombamento, porque não nos alcança tempo de falar dos outros também. Mas, enfim, a gente pode bater papo aí e conversar depois um pouquinho da aula. Ô, Leandro, eu não sei se você consegue tirar essa informação aqui que está na tela, não sei se aparece para as pessoas também, porque aí está comendo um pedacinho só do texto. Mas eu vou ler. Ah, muitíssimo obrigado, brilhou.
eu vou falar aqui do tombamento, que ele é o mais conhecido dos instrumentos de proteção, já instituído lá no Decreto-Lei 25, né, de 30 de novembro de 1937, que vai versar sobre os bens materiais, sobre a materialidade. Né? Que materialidade são essas? Tanto de bens móveis como bens imóveis. Então, coleções arqueológicas, acervos museológicos, documentais, bibliográficos, artísticos, videográficos, fotográficos, cinematográficos, e bens imóveis, estáticos, né? Edifícios, sítios arqueológicos, paisagísticos, bens naturais, paisagens, núcleos urbanos e bens individuais. Essa separação entre bens materiais e imateriais, algo que a gente vai discutir um pouco mais para frente, ela é muito mais do ponto de vista metodológico do que do ponto de vista de ação prática das pessoas. As pessoas vivem no espaço, né? Elas vivem no local, e então elas automaticamente estão vivendo o seu patrimônio de uma forma mais integral, tanto materialidade quanto imaterialidade. Mas para efeitos de proteção e de instrução de um processo legal, existe essa distinção entre esses dois tipos de patrimônio. Bom, feito isso, feito o estudo, feito todo o processo, ele pode ser, como o Bernardo falou, escrito aí num desses livros do tombo, né? Arqueológico, etnográfico, paisagístico, tombo histórico, do tombo de belas artes ou de artes aplicadas. Bom, esses tombamentos, assim como os registros também, eles vêm acompanhados, obviamente, de valores, né? Por que que se tumba ou por que que se registra determinado bem cultural ou inventaria? Porque existem ali valores intrínsecos a esses objetos, que vão dizer de pertencimento, né? Mas que vão falar, por exemplo, que podem ser valores históricos, né? Que podem ser valores simbólicos, artísticos, arquitetônicos, paisagísticos, arqueológicos, urbanísticos, sociais, científicos e por aí vai. Como a gente define isso? A gente define isso, primeiramente, através de um processo de compreensão por parte das instituições das referências culturais feitas e levantadas com essas comunidades, ou seja, quais os valores que essas comunidades e esses grupos colocam para esses bens culturais, né? E isso vai definir como esse estudo vai ser feito, e a partir também de um processo de investigação e de pesquisa intenso em relação a esses bens culturais, que vão, obviamente, ter que estar relacionados com identidade, memória desses diferentes grupos da sociedade. O tombamento, gente, ele não é o fim. Assim como o registro não é o fim. Ele é um processo, ele é, na minha visão, o início dessas proteções. Porque a partir do tombamento, a partir do inventário, a partir do registro, passa-se na necessidade de ter a gestão desses bens culturais, né? E eu fico muito feliz, por exemplo, de ver esse projeto de Miguel Burnier, porque a partir já dessa proteção ou desse entendimento dele como um bem cultural, a implantação de diversas ações, né? Seja no âmbito de gestão, ou seja, da restauração, da manutenção, da proteção desse bem, mas também da difusão e valorização dele, né? Ações de educação, ações de valorização, ida de professores, estímulo à utilização desses conteúdos dentro de sala de aula. Isso tudo, ele vem neste contexto, ou seja, é isso efetivamente que vai garantir, ou pelo menos a gente espera, que Miguel Burnier permaneça por mais e mais anos protegido, né? Ou seja, reforçando esses laços identitários que essas pessoas localmente têm desse lugar, mas não só isso, mostrando esse lugar e essas pessoas e suas práticas culturais para um grupo também maior, que vão reconhecer ali a importância cultural desse espaço. Vocês entenderam? Ou seja, a partir do momento que um bem cultural ele é protegido, ele deixa de ser somente daquela localidade. O poder público está falando, olha, isso é tão importante que ele é importante para uma coletividade, né? Claro que cada um vai se apropriar ou vai usufruir ou vai viver esse espaço de maneira diferente, né? Seja as pessoas que estão vivendo lá no cotidiano, no dia a dia,
seja eventualmente um turista que possa ir para visitar, seja ações de pesquisa, enfim. Você vai ter ali uma infinidade de possibilidades de pessoas que vão para esse espaço, por quê? Por conta do seu reconhecimento enquanto patrimônio cultural para uma coletividade maior. E cada um vai ter um olhar sobre esse bem cultural também, né? E fazer a gestão e conciliar esse olhar é muito importante. Então, por exemplo, a partir do tombamento, você pode definir planos de gestão desse bem cultural, identificando o que as pessoas querem que seja feito ali, o que elas gostariam que fosse feito, né? Não uma ideia que vem de fora para dentro, mas algo construído com eles, ou seja, com vocação deles lá, e que não interfira, ou que não entre em conflito com as suas práticas culturais, e a partir dali você implementar ações que vão ser no sentido de valorizar esse bem cultural. Bom, aqui tem várias imagens aí de alguns projetos que a gente fez aí. Esse, por exemplo, é lá do São Francisco, que eu vou falar um pouquinho sobre ele. Este é um pôr do sol do São Francisco, né? Que foi um projeto que a gente fez lá em 2015, percorrendo toda uma parte do norte de Minas aqui, a parte navegável dele. Mas não é isso que eu quero falar, não. Quero falar do registro. O registro, ele é, na verdade, o instrumento pelo qual o poder público, né, vai garantir ou dizer ou reconhecer que aquela prática cultural, seja celebração, seja um saber, seja um ofício, enfim, é um rito, uma forma de falar, uma forma de expressão, ela é importante e que deve ser preservada. Mas aí, diferentemente do tombamento, aqui nós estamos, falando no caso do registro, estamos falando diretamente de práticas culturais das pessoas. Então, é fundamental, primeiro, que as pessoas estejam de acordo com esse reconhecimento, ou seja, vocês querem ser reconhecido como um bem cultural, né? Ou seja, tem a anuência dessas pessoas, as pessoas estão envolvidas nesse processo, porque não pode o Estado falar que é patrimônio, o doce de não sei aonde é patrimônio, né? Ou a banana assada de não sei aonde. Consultou a comunidade? Consultou as pessoas? Ou a festa, né, em celebração a determinada coisa? Consultou as pessoas que fazem aquilo ali? Então, ou seja, o pressuposto é, a partir das pessoas, esse reconhecimento ele vai ser feito posteriormente dentro de um processo pelo próprio Estado. E aí, ele, ao invés de a gente falar da materialidade, que também está colocado aqui, ou seja, a gente pode pensar num plano de salvaguarda, que é um instrumento de proteção, que vai tentar garantir que aquela pessoa continue fazendo aquelas práticas culturais, né? Então, se, por exemplo, ela faz um artesanato em barro, é fundamental que você garanta, ou no seu plano, o acesso à retirada da argila, né? Ou que você, possivelmente, vai, de certa forma, ajudar ou potencializar na organização dessa cadeia produtiva, né? Ou se é uma festa, por exemplo, religiosa, quais os elementos que essa comunidade diz que são importantes para que a sua prática continue, né? E aí é papel do Estado, enfim, da sociedade como um todo, desenvolver ações no sentido de que possam valorizar, ou que possam fazer com que essas práticas continuem, né? A legislação do registro, no caso da esfera federal e de Minas Gerais também, ela prevê que a cada 10 anos, como são patrimônios vivos, né, falando de pessoas, a cada 10 anos vai ser feita um relatório para se considerar ou não a revalidação desse registro. Então, a cada 10 anos, você faz um estudo para saber, olha, as condições que motivaram esse reconhecimento primeiro existem? Se existirem, ele vai sendo renovado, né? E ao longo desse tempo também são implementadas ações de salvaguarda, de curto, médio e longo prazo, construídos junto com esses grupos e comunidades. Bom, aqui uma definição de patrimônio material, que tem a ver com a questão do próprio registro, né? É feito lá pela própria Unesco. E eu vou entrar aqui já diretamente no caso do inventário. O inventário, gente, ele, diferentemente um pouco do tombamento, do registro, ele
está prevista na Constituição e tem algumas portarias. Não existe uma lei definida, pelo menos para Minas Gerais e nem para o Brasil, está se discutindo isso, talvez no Rio Grande do Sul, que fala sobre o que é o inventário e isso colocado em lei. Aqui, no caso, existem portarias, existem normativas que orientam especificamente o que é esse inventário. Mas só para vocês entenderem, o inventário ele tem por objetivo, entre eles, o conhecimento e o reconhecimento de determinado bem cultural nas mais diferentes naturezas. Ou seja, é como se fosse a porta de entrada da pesquisa sobre esses bens culturais, né? Pode ser feito através de referência cultural, de levantamento, pode ser feito, enfim, de uma série de coisas, pode ser feito com um levantamento em campo, enfim. E por esses inventários, eles podem ser inventários, uma definição que o IFAM faz, por exemplo, inventários de conhecimento e inventários de proteção, que tem na portaria do IFAM, do órgão federal, e que não necessariamente tem que aplicar nos órgãos estaduais e no município, pesos diferentes, né? Ou seja, um inventário de proteção é aquele que você já sai dali com uma definição conjunta do que se deve fazer para proteger esse bem. E um inventário do conhecimento é aquele inventário que, de certa forma, você está levantando informações que vão te auxiliar numa tomada de decisão para frente, mas não necessariamente já definindo como um bem, tendo, por exemplo, uma categoria como um tombamento ou como um registro, entendeu? É um pouco dúbio e é uma contradição realmente que existe. Não vou dar uma solução agora para a situação do inventário, mas é algo que está sendo discutido aí nas diversas esferas. Mas é um instrumento de proteção assegurado pela Constituição, ok? E aí, gente, eu queria só voltar aqui, né, porque eu vou começar a falar um pouco de inventários participativos, foi um pouco que o Bernardo mostrou na apresentação dele, porque uma angústia que eu sempre tive nas minhas pesquisas e tudo mais era falar assim, poxa, por que que estou fazendo essa pesquisa e não faço aquela pesquisa? Né? Por que que está sendo feito esse registro e não aquele registro? Ou esse tombamento e não um outro tombamento? Não existe uma resposta definida para isso, mas o que existe é uma forma de construir isso de maneira coletiva. Né? Ou seja, a pergunta que a gente tem que fazer é para quem que a gente está fazendo esse bem cultural? Quem é que define? Quais as ferramentas? Né? Como selecionar? Quais critérios? E como construir isso de forma participativa? Então, nos últimos, talvez, 10 anos, aí, eu tenho dedicado muito ao processo de inventários participativos, né, no sentido de trabalhar muito com a cartografia afetiva, né, com os mapas de percepção, juntando duas ideias, que é a ideia da topofilia, que é a ideia da relação da pessoa com o meio ambiente, né, e a relação das referências culturais, ou seja, quais são as suas referências culturais? Porque uma cartografia afetiva e um mapa afetivo, ele pode trazer para esse mapa diversas situações. Eu posso falar um mapa, por exemplo, de sensação de segurança ou de sensação de atendimento médico, ou enfim. Mas, trazendo para o conceito de referências culturais, a gente, de certa forma, trabalha essa relação das pessoas com o ambiente associado às referências culturais que elas têm nesse ambiente. E, a partir dali, dessa ideia, a gente constrói, por exemplo, o que vai ser identificado, o que vai ser inventariado, possíveis tombamentos, possíveis registros. Ou seja, a gente inverte uma lógica que é uma lógica de cima para baixo e tenta fazer uma lógica de base para cima. Né? Então, é o que eu tenho me dedicado aí, tanto do ponto de vista profissional, quanto do ponto de vista de lecionar. Né? Então, essa é um carinho muito grande. Eu vou trazer aqui muitas imagens de alguns trabalhos, por exemplo, esse aqui foi um trabalho que a gente fez em Belo Vale, né, na Fazenda Boa Esperança, com as comunidades do entorno, dizendo então quais são as suas referências culturais. Então a gente fez um trabalho com crianças, com adultos, né, enfim, e depois eles apresentam esse material. E tem uma literatura aqui, eu posso depois deixar disponibilizado para vocês, se tiverem interesse, enfim. É muito interessante, porque a gente trabalha isso metodologicamente, como é que você consegue sair do ponto A para o ponto B.
E pode também, como bem mostrou o Bernardo, ser trabalhado como um instrumento na educação, com professores, enfim. As possibilidades, elas são amplas e variadas, né? Eu fico muito... E eu sou meio suspeito porque eu sou muito fã dessa interação e dessa coisa mais lúdica. Então, vocês vão ver aqui alguns mapas feitos, né? Algumas oficinas feitas. Essa, por exemplo, foi lá em Nova Era, feita com educadores ou com outras pessoas que iriam aplicar esses mapas, né? Então, por exemplo, essas duas professoras aqui fizeram e depois aplicaram esse mapa com alunos, né? Esse, por exemplo, aqui foi uma oficina lá em Campo Mourão, no Paraná, que a gente fez, né? Algumas aqui em Belo Horizonte também, mas também percorremos aí para Aracaju, enfim, uma série de outros lugares. E aí vocês veem, por exemplo, essa aqui é uma representação de Belo Horizonte. Quem conhece aqui vai ver, por exemplo, a Lagoa da Pampulha, que está ali em cima, Praça Sete, enfim, Feirinha da Feira Hippie, Viaduto Santa Teresa. Vão colocar elementos do patrimônio material, ou seja, para este grupo aqui, eles estavam construindo as referências culturais que eles têm da cidade de Belo Horizonte. Esse aqui, por exemplo, foi de um outro aluno que foi falar sobre as referências culturais de Brasília, né, para ele, nessa relação dele lá. Então, ele colocou lá Ceilândia, Tabatinga, né, a Feira do Gama, a Torre de TV, enfim, tanto bens materiais quanto também bens imateriais, e por aí vai, né? De Osasco, por exemplo, né, que eu achei muito interessante, porque lá eles têm o cachorro-quente como uma referência para eles, que é algo inusitado, assim, para mim, pelo menos, que a gente não tem essa relação, mas quando as pessoas começam a explicar a identidade ou as relações que elas estabelecem com esses produtos, lugares, saberes, a gente começa a compreender e a entender que essa especificidade é dali, é daquele lugar. E cabe a nós respeitar isso e discutir efetivamente se é um bem cultural, se vale a pena ser protegido ou não, enfim, mas juntamente com essas pessoas. E por aí vai, essa aqui é uma aluna minha do Piauí, né? Ah, essa aqui é um desenho que aquelas professoras fizeram, né, nos alunos dela lá em Nova Era. Então elas pegaram e elas mesmas depois replicaram a metodologia dentro de sala de aula, né, no contexto para os alunos dizerem as referências que eles tinham, por exemplo, da casa deles até o deslocamento para a escola, né? Aí está repetido. Essas também são outras de outros, Delfim Moreira, por exemplo, aí São Paulo, né, do Paraibuna, uma série de referências, essa também de Osasco, e é engraçado que foram turmas diferentes, e também apareceu aqui em Osasco, de novo, o cachorro-quente. Então, ou seja, é algo que é significativo para essas pessoas, né, da região. Botucatu Pardinho também, em São Paulo, né? Essa aqui é do sul do Brasil, do Rio Grande do Sul, e que vai estar muito ligada a uma cultura do vinho, né? De vinícola e tudo mais, ao frio também, há uma influência, por exemplo, italiana na região. Aqui também das práticas, essa, por exemplo, era uma aluna, foi uma aluna minha de Maceió, que fez sobre o entendimento dela dos bens culturais lá da cidade. Né? E aí, gente, eu queria, estou caminhando aqui para o encerramento dessa parte, que eu vou falar do ICMS Patrimônio Cultural, e vou dizer que essa é uma tendência, e essa ação com relação às comunidades é algo colocado mundialmente, tá? Não somente nos contextos do Brasil, enfim, mas de vários lugares. Eu gosto muito dessa experiência aqui de Bogotá, chamada Sete Entornos Patrimoniales, no qual eles criaram, junto com essa metodologia participativa, uma definição de como é que seria, por exemplo, o uso desses espaços. Bogotá é uma cidade muito grande e que tinha diversos distritos e regiões com usos não tão bons, vamos assim dizer, ou de certa forma, com uma estagnação econômica, lugares com índice, às vezes, de violência maior, ou que as pessoas também não se relacionavam muito com esses espaços, né? Então, o que eles fizeram? Eles fizeram de forma participativa, nesses bairros e nessas reuniões participativas com essas pessoas, e a partir disso, eles começaram a fazer a gestão urbana desse espaço. Olha que loucura, assim. Não é um patrimônio cultural separado da cidade. Aqui eu faço patrimônio cultural e aqui está minha legislação, meu código de postura, meu plano diretor, não.
isso, patrimônio cultural, junto, acoplado e até, de certa forma, orientando as ações que deveriam ser feitas no seu planejamento urbano. Por quê? Porque a ideia era valorizar e incorporar as práticas culturais existentes na região, né, de forma a você garantir ou montar ou alimentar um sistema em que pudesse ter um desenvolvimento sustentável naquele lugar. Né? Ou seja, você poderia criar uma ação virtuosa de identificação de pessoas que têm alguma prática cultural e isso ser incorporado a toda uma dinâmica local desses bairros, dessas regiões. Né? Então, foi um processo de mobilização, né? No sentido de e referência a símbolos do cotidiano e articulação, diálogo, com uma identificação, valorização, gestão e sustentabilidade dos patrimônios. Né? Falando o seguinte, olha, esses espaços são habitáveis, né? A primeira função, eles vivem nesses lugares. Né? Então, ou seja, essa cidade, ou esses lugares, têm que ser importantes, primeiro, para as pessoas que estão ali. E, posteriormente, se você faz um lugar bom para os moradores, né, locais, obviamente isso também vai ser atrativo e vai ser bem acolhedor para qualquer outra pessoa que venha no sentido turístico. Né? Então, assim, eu acho que é importante a gente ter... O primeiro turista da cidade é o próprio morador. Né? Então, ele precisa, de certa forma, ter acesso a condições de saneamento básico, a condições de circulação, a estrutura ou infraestrutura mínima para que você se desenvolva, enfim, que você viva nesses lugares. Né? Então, a ideia é muito, muito bacana e eles tratam dessa ideia de uma forma de patrimônio integral. Né? Então, só um mapinha aqui para vocês verem. Esses em vermelho são os lugares onde eles foram trabalhando essas ideias, né? E trabalha aí com essa ideia do entorno patrimonial, ou seja, a ideia de patrimônio integrado, né? E a ideia de ativação desses patrimônios integrados, ou seja, eu tenho uma região protegida, mas eu, na verdade, estou integrando essa região através de mobilização desses atores, né? E de coordenação interinstitucional, ou seja, eu vou ter ações que perpassam diversas instituições, no sentido de valorização, gestão e sustentabilidade. Enfim, tem um site deles aí na internet, vocês podem buscar se quiserem saber. A gente fez uma live dentro das Jornadas do Patrimônio Cultural no ano passado, em que eu convidei o gestor, que é um antropólogo de Bogotá, para ele falar, né, dois gestores de lá, e uma experiência também de Madrid. Né? Obviamente, no sentido da gente também tentar compreender como é que essa discussão ocorre no mundo como um todo, né? E a gente também se inserir nessa discussão. Bom, eu acho que já estou aqui no meu tempo, eu vou caminhando aqui para o final para falar sobre o programa ICMS Patrimônio Cultural. Tá? Então, esse programa é um programa muito, mas muito importante. Ano que vem ele completa 30 anos, né? E eu, sem sombra de dúvida, eu vou dizer que é o programa mais exitoso de cultura existente em Minas Gerais e talvez no Brasil. Né? Ele tem uma legislação aí que perdura já quase 30 anos e que ele permitiu uma verdadeira federalização desses processos com a distribuição de recursos. Né? Hoje a gente está falando muito no contexto do Plano Nacional de Cultura, né? E dos planos estaduais de cultura, e essa experiência aqui é uma experiência que ela é muito exitosa no sentido de redistribuição de recursos, né, para aplicação em determinados contextos. Então, o que é o programa ICMS Patrimônio Cultural? Né, ele é um programa, né, feito ali na Lei 12.040 de 95 e depois substituída pela 18.030 de 2009, no qual existe a ideia de municipalização das políticas de preservação do patrimônio cultural. Né? Então, o objetivo é estimular essa proteção, a salvaguarda e promoção desses bens locais, tanto material como material, e é uma política de adesão. O município adere a essa política, e ao aderir a essa política, ele tem que cumprir uma série de critérios, que eu vou mostrar para vocês aqui, né?
no qual, cumprindo esses critérios, ele vai receber uma pontuação que se reverte em valor em financeiro e em que ele vai receber no outro ano esses valores. Então, de onde vem isso? Vem da arrecadação do Estado, né, do ICMS, e aí parte dessa arrecadação, um percentualzinho dessa arrecadação, ele é destinado ao patrimônio cultural, desde que você cumpra determinados critérios, o município. E quem é que estabelece, quem que analisa esses critérios? É o IEFA. Tá? Então, assim, o IEFA, obviamente, em conjunto, é uma política que foi amadurecendo com o tempo, em conjunto com os municípios também. Né? Mas, basicamente, vão estar apoiadas aí na ideia de se ter gestão, de ter fomento, de ter preservação, de ter ação de educação e de valorização. E qual que é a responsabilidade do gestor, né, e do Conselho Municipal? A implementação, acompanhamento e fiscalização dessa política. Então, assim, tem muita gente do Brasil inteiro aqui, mas por causa de Minas, um problema que a gente identifica é que, não, mandei para o IEFA, é a responsabilidade do IEFA. Não. A política é do município. Né? A documentação produzida é sobre o município. Ele apenas encaminha essa documentação para o IEFA no sentido de adesão a essa política e de pontuação. Mas os seus tombamentos locais, ele é que tem que fazer a gestão. A contratação de eventuais serviços são feitos por eles. Né? A existência e a guarda de documentação sobre os bens do município é de responsabilidade do próprio município, porque tudo que a gente recebe é cópia. Né? Então, assim, é muito importante deixar isso claro e ressaltar, por exemplo, esse ano é um ano eleitoral de prefeitos, e algo que sempre acontece historicamente é uma gestão não deixar nada registrado para outra gestão que vem. Né? É como se o patrimônio cultural fosse algo de uma gestão, e não é. Nós temos que parar de achar que nós estamos reinventando a roda. Né? Existe uma política pública de patrimônio cultural do município, do Estado, da União. Ela, obviamente, vão ter características específicas em determinadas gestões, mas ela é uma política de longo prazo. E por ser uma política de longo prazo e pertencer a vocês, a mim e a todos, é fundamental que esses materiais estejam à disposição para consulta, né? Para análise, e que cada vez mais a população se aproprie disso. Tá? Bom, e aí, gente, que é essa lei preconiza? Então, assim, é a existência de tombamentos, basicamente, né? A existência de registros, a política local ter registros, ter tombamentos, a política local ter inventários, tá? Ter ações de educação para o patrimônio e de difusão, muito do que o Bernardo falou, ter um planejamento municipal, né, de proteção e ter um fundo de preservação, ou seja, que esse recurso ele vai destinado para esse fundo para que se reverta em ações para esses bens culturais. Então, só para vocês terem aí ideia, a gente divide lá em quadros, né, de gestão, proteção, salvaguarda e proteção. Cada uma delas tem conjuntos documentais específicos, né? O A, por exemplo, é de políticas, né, e leis. E o B do quadro 1 é de investimentos, né? A proteção está dividida entre inventário, tombamentos e registros, ou seja, fichas de inventário, dossiês de registro, dossiês de tombamento, e a salvaguarda e proteção baseada e ancorada em laudos de estado de conservação, relatórios de salvaguarda e educação e difusão. Então, se o município cumpre totalmente ou parcialmente esse programa, que ele mesmo vai elaborar, ele mesmo vai executar, ele recebe, né, vai fazer jus a uma pontuação que depois vai se reverter em recurso que é depois repassado para os municípios. E aí, por exemplo, por que essa capilaridade é tão importante? Porque essa adesão, gente, fez com que praticamente quase todos os municípios de Minas Gerais tenham um setor de patrimônio, né, ou tenham um conselho de patrimônio atuante. Né? A gente pode, obviamente, discutir a qualidade, como é que a gente pode melhorar, isso tudo é passível de discussão, mas a estrutura do sistema está implementada já. Então, a gente coloca esse tripé aí, né, que é a proteção, gestão e salvaguarda. Bom,
as normativas deles, eles estão dentro de uma portaria, de uma deliberação normativa, e a cada ano o IEFA faz uma portaria explicando como é que é o envio dessa documentação, os prazos, enfim, e o detalhamento de algumas especificidades de pontuação que podem ser detalhadas. Eu vou passar mais rapidamente sobre isso aqui, porque esses dados, inclusive, eles vão modificando, né, de pontuação, mas o quadro de gestão é ter lei de legislação, conselho municipal, legislação complementar, ter atuação do setor, comprovar a atuação do setor municipal, né, capacitações, políticas públicas, criação do fundo, criação de uma conta exclusiva, transferência do recurso para esse fundo, né, e a comprovação do investimento deste fundo em bens protegidos. Né. No quadro 2 da proteção, você vai ter o inventário, né, que, ou seja, a comprovação do plano de inventário e da elaboração das fichas de inventário de acordo com o seu planejamento local, dos processos de tombamento na esfera do município, através do seu planejamento local também, né, e dos processos de registro também, se assim o município entender. Na mesma coisa acontece na salvaguarda e promoção, né, com os laudos técnicos, como eu falei, com os relatórios de implementação de ação de plano de salvaguarda e muito do que o Bernardo falou ali, né, dos programas de educação do patrimônio e ações de difusão. Então, aquelas ações todas lá, por exemplo, se elas estiverem ligadas dentro de um programa do município, o município pode apresentar como complementação e fazer jus ao recebimento também de recursos. Né? Só para vocês terem uma noção aí de como é que está distribuído ao longo do tempo isso, até o ano de 2023 ali, ó, nós começamos com 106 municípios fazendo essa adesão e hoje estamos em 835. Esse dado deve ter mudado, porque todo ano vai acrescentando, enfim, mas é basicamente isso. Ou seja, 98% dos municípios são pontuados de alguma forma por esse programa. Né? E aí as pontuações são diferentes e, obviamente, os recursos são diferentes, né? Só para vocês terem uma ideia aí, a gente começou, então, quando eu estava como diretor de promoção lá no IEFA, a tentar compreender como é que essa política se espalha no Estado. Né? Ou seja, quais são as regiões que são mais participantes do programa e por quê? Quais as que são menos participantes e por quê? Então, você vai perceber, por exemplo, alguns vazios na região norte de Minas, região noroeste, né? No Vale do Jequitinhonha, no Vale do Mucuri, que são essas regiões, por exemplo, mais em branco, em vermelho, né, que são e uma densidade maior, por exemplo, aqui na região central, que é esse verde mais escuro, de pontuações maiores. Né? Isso tem, obviamente, a ver com existência de conselho, existência de setor de patrimônio cultural do município, né? O entendimento da política pública, as condições também de mandar e produzir a documentação, porque cada lugar desse tem uma realidade completamente distinto, né? E aí a ideia é que a gente possa dar auxílio naqueles lugares, óbvio, para todos, mas especialmente naqueles lugares onde essa política ela ainda não está chegando de uma forma mais efetiva. Só para vocês terem uma ideia aí de números, de quantitativos, né? Por conta desse programa, esses dados acho que são de 2022, desculpa, o município, por exemplo, ele tem lá mais de 2.700 bens imóveis, né, com proteção, núcleos urbanos 57, paisagístico 700, bens móveis 830, só dos municipais, tá? E registros de patrimônio material 860, né? Obviamente, se nós temos 853 municípios e cada um, por exemplo, tiver seus bens culturais, vai se refletir num número grande, ou seja, é a política pública estruturada de forma a garantir as identidades locais, a preservação dessas identidades locais e desses patrimônios locais. Aqui eu estou falando, por exemplo, é um quadro de existência de legislação, então você vai ver também nessa região cinza, é onde você não tem legislação, né, ou não apresentou, no caso do vermelho, então assim, eles meio que sobrepõem a esse aqui das pontuações, né, existe uma correlação entre elas, né, a mesma coisa aqui da legislação de patrimônio, né? Por exemplo, se tem legislação tributária, criação do fundo, né, também é algo que é mais ou menos junto, se existe ou não, né, uma condição menor.
por exemplo, uma coisa de se existe ou não legislação urbanística, isso aí o número cai bastante, vai só para 285 municípios, a grande maioria não tem uma legislação urbanística que possa, de certa forma, orientar o desenvolvimento e a expansão da cidade e, obviamente, nesse contexto, a proteção dos seus bens culturais, né? Aqui, por exemplo, a existência de fundo, né, vigente, do FUNPAC, existência ou não, a grande maioria, o azul aí, é que existe, né? O vermelho é o que não existe, ou o branquinho que não enviou documentação comprobatória disso. E aqui de valores transferidos, né? Os vermelhos são aqueles que não foram transferidos valores. Ou seja, isso corresponde muito também ou um problema local de, por exemplo, mudança de gestão e não envio de documentação, e aí aquele município fica zerado aquele ano, né? Ou efetivamente de não ter uma estrutura, por exemplo, como o norte de Minas aqui ou na região noroeste, de departamentos de patrimônio organizados. E aí, por isso, eles não participam do programa. Como é por adesão, se eles não vão participar, eles não têm pontuação naquele ano. E aí, cabe a nós fazer, obviamente, uma análise do porquê, né? Enfim, e tentar auxiliá-los nesse processo. Bom, aqui é uma biografia bem sucinta, já estou caminhando para o final da minha apresentação. Esses aqui são os meus contatos, né? Tem aí o Instagram, e se vocês quiserem, o e-mail também. E aí, é isso. Queria agradecer imensamente, Leandro e Bernardo, pelo convite. Estou aqui à disposição para a gente poder conversar, debater. Acho que eu fiquei no meu tempo aí, né? Acho que eu não extrapolei muito, não, né? Enfim, é um pouco disso. Estou à disposição aqui, pessoal, para a gente poder bater um papo, conversar. Muito bom. Ô, Luiz, muito obrigado pela sua participação. Eu fico aqui assistindo, né? E mesmo tendo ficado no IEFA tanto tempo, é sempre bom rever, ouvir novamente, e esses dados eles vão se modificando ao longo do tempo. O próprio ICMS, Patrimônio Cultural, ele vai se modificando, né? Principalmente em termos de adesão dos municípios. Esse trabalho que você fez com os mapas de percepção, que interessante, né? E a sua fala é muito interessante quando você fala que o cachorro quente é inusitado. Porque isso é muito interessante, Léo, porque assim, a gente às vezes tem um certo preconceito, assim, a gente fala do lugar que a gente vive, né? Então, por exemplo, às vezes chegam dados de lugares em que a gente, poxa, mas isso é patrimônio? Né? Qual que é a motivação por que isso é feito? Num primeiro momento, a gente tem que, na verdade, se colocar no lugar do outro e tentar entender, ou seja, por que ele está chamando aquilo de referência? Por que aquilo, para ele, é patrimônio cultural? Né? Então, acho que também é um exercício, e esse é um exercício de readaptação e de pensar novamente as instituições também. Eu acho que nós estamos vivendo esse processo, né, Bernardo, assim, muito intensamente do que era patrimônio há um tempo atrás, do que é hoje, e, obviamente, de construção disso, né, com debate, com... É o campo do conflito, o patrimônio. Então, é preciso que a gente sempre tenha um espaço de diálogo, e o diálogo pressupõe via de mão dupla. Né? Não pode somente a instituição ou os órgãos falarem, mas, na verdade, é o contrário. A gente poder ter esse fluxo. E a gente, eu aprendi demais. Assim, eu aprendo todo dia muito, né, com relação a esses bens culturais. Enfim. Ah, e só uma coisa que eu não falei na minha fala, que todo município aqui que quiser saber quanto que cada município recebe, só ir lá na Fundação João Pinheiro, tem uma parte, uma abazinha lá, vai saber qual que é a pontuação e qual que é o valor que o município recebeu em função dessa política de ICMS Patrimônio Cultural. Ô, tá, Luiz, eu queria pegar esse seu gancho para falar, só dar um relato aqui rapidinho. Claro. O IEFA, ele atua na pontuação a partir das ações do município, certo? Certo. Essa pontuação ela é compartilhada com a Fundação João Pinheiro, e quem faz o pagamento, quem transforma essa pontuação em valor, é a Fundação. Porque eu lembro que quando eu estava no IEFA, muita gente perguntava, ligava querendo saber quanto que ia receber. Então, assim, é um trabalho em conjunto, mas quem transforma a pontuação em valor financeiro
é a Fundação João Pinheiro e está disponível lá, né, Luiz? Exatamente. O IEFA faz, estabelece os critérios de pontuação, faz a análise da pontuação, envia para a Fundação João Pinheiro, que copia isso tudo e manda para o Caixa do Estado, para a Secretaria de Fazenda, fazer o pagamento, que faz o pagamento em função dessa consolidação de dados que a Fundação João Pinheiro faz. Então, assim, é muito importante. E tem, na legislação, alguns critérios de pontuação que não podem ser modificados. Então, ou seja, não adianta a gente querer mudar muitas coisas, porque isso é uma lei. E aí, por lei, você precisaria modificar a lei. Porque existem já pontuações que são atribuídas especificamente. Mas, de toda forma, eu fico muito satisfeito, por exemplo, de ver municípios que vão utilizando esse recurso. Esse fundo ele pode também receber dinheiro, por exemplo, de outras ações, multas, Ministério Público, pode depositar lá outros projetos e, a partir desse bolo, executar as ações definidas por eles, né? Eu estou desenvolvendo um estudo agora de o que significa cada recurso para cada cidadão, porque, por exemplo, um valor X para uma população de 1.000 pessoas impacta muito, né, no mesmo valor X para uma população de 1 milhão de pessoas. E você tem casos no interior de Minas que recebem uma quantidade muito grande de recursos em correspondência à população que tem. Então, ou seja, é índice de desenvolvimento, né, humano. Ou seja, todas essas políticas elas podem ser pensadas de forma integral, né, de forma articulada. Ô Bernardo, o pessoal perguntou aqui sobre o período dos percursos. Eu queria que você falasse um pouquinho mais sobre o período, né, ideal para cada percurso, e levando em consideração que a gente está ali, no nosso caso, o projeto Educação Patrimonial Miguel Burnier, lidando ali diretamente com jovens, né, adolescentes entre 10, 14 anos. Então, qual o período ideal, levando em consideração a faixa etária desse público? Léo, no caso de Miguel Burnier, a gente teve dois tipos de percurso. A gente teve a caminhada dentro da sede ali, que foi uma caminhada mesmo, de fato. Essa caminhada durou cerca de 1h30, 2 horas. Isso varia muito em função até do público do percurso em si e do público também. Quanto mais participativo o público, mais demorada ela é, porque a gente fala muito, o percurso é sempre muito aberto à participação, então qualquer dúvida, comentários, essas ali, a gente está sempre receptivo a isso. Então, nesse caso, durou de 1h30, 2 horas. Esse do percurso já das comunidades, como era mais distante, ele durou cerca de 3 horas. Esse que a gente fez de croque de saia da Pedra do Vigia, ele teve essa duração, porque a gente é relativamente distante um ponto do outro, mas a gente foi de van. Então, dentro da van também, a gente ia conversando com os alunos, com os participantes ali. A duração desse do mais distante foi de 3 horas, mas cada pessoa queira replicar isso na sua cidade, vai depender muito do tamanho do percurso que ela vai fazer. Pode ser um percurso pequeno, foi um participante mais idoso, os jovens mais adultos, mais velhos. Esse percurso pode ser maior, pode ser um percurso mais simples ou menorzinho, um percurso com menos ladeiras. No caso de Ouro Preto, quando eu trabalhei no trem, a gente fazia essa adaptação. Dependendo do público, a gente pegava só uma parte do trajeto. Dependendo, se fosse um público mais jovem, podia ser uma parte maior, porque pegava mais ladeiras, o povo estava mais acostumado a caminhar. Mas é sempre importante frisar que esses percursos parecem longos, esse período fica andando 2 horas, mas é muita parada que a gente faz. Então demora mais por conta dessas paradas. Cada bem daquele que a gente parava para falar eram os 10 minutos que a gente perdia ali naquela fala. Perdia, não, ganhava naquela fala, né? Porque eram 10 minutos de troca de experiência ali, de falando um pouco sobre aqueles espaços. Então, essa duração varia muito. Cada pessoa pode adaptar para a realidade do lugar que ela está. Eu vi nos comentários aqui muitos elogios, agradeço demais, muito bom saber que a gente teve esse retorno. E muita gente falando também que teve ideia de replicar isso nas suas cidades, essas metodologias que eu falei, de tentar replicar isso lá. Teve um pessoal lá de Manaus aqui que me mandou até no Instagram já falando que vai tentar replicar isso lá, nessa parte do patrimônio lá. Então, é muito, muito bacana esse tipo de retorno.
E me coloquei à disposição. Quem quiser pode me cutucar lá no Instagram, no Facebook, para a gente trocar umas figurinhas e levar isso para frente. Só aproveitando um outro gancho aqui. Eu vi que alguém comentou de que a gente, para usar referência, citar a referência lá de Miguel Bonet, do trabalho da Lenice Barreto e Henrique Pilar. Foi a base desse nosso trabalho. A gente usou muito aquela referência para poder fazer o nosso percurso. Aquele trabalho deles é fantástico, aquele livro foi feito. É uma publicação que foi financiada pela Gerdau também, já tem mais tempo, é de 2016, se não me engano, esse trabalho. Mas é muito rico, porque ele fala de patrimônio arqueológico, das populações indígenas que moravam aqui antes da chegada dos colonizadores. Então, ele fala muito desse processo ali. Então, tem patrimônio arqueológico, natural, material, imaterial. É uma publicação muito interessante. A gente usou ela assim, só para deixar claro. Ô Luiz, eu queria só fazer uma pergunta para você fazer um gancho aí. Qual a importância desse trabalho de Miguel Bonet, de educação patrimonial Miguel Bonet? E aí eu falo por mim, eu não conhecia Miguel Bonet. E aí esse Brasil tão imenso que deve ter localidades que ninguém conhece, e ricas em memória, ricas em cultura. Qual a importância desse trabalho de educação patrimonial, Miguel Bonet, para outras localidades que têm dificuldade ou que não têm nenhum tipo de perspectiva para trabalhar o patrimônio cultural local? Não, perfeito sua pergunta, Leandro, porque assim... Eu conheci Miguel Bonet de alguns anos para trás e vendo agora como esses processos eles foram modificando a localidade, a região, é fantástico. Então, assim, é um passo após o outro, né? Então, a gente sabe que tem aí localidades parecidas com Miguel Bonet, que você tem aí patrimônios que não são identificados. Então, por exemplo, acho que é importante, por exemplo, uma ação que pode ser feita é solicitar ao Conselho do Município, solicitar ao poder local ações no sentido de preservação desse patrimônio, ou seja, que possam ser desenvolvidas ações nesse sentido. E a gente vê como é que é um crescente, né? Então, ou seja, teve a restauração, teve o reconhecimento, depois tem as ações de educação, ou seja, é um crescente, Bernardo, que você falou que hoje tem poucos moradores, né? Mas eu tenho certeza que eles já começam também a ter essa relação. O próprio relato da professora que há 35 anos não ia lá, não, quer dizer, dava aula há 35 anos, mas não conhecia, isso é uma realidade que acontece em vários outros lugares, né? Várias outras localidades. É muito comum a gente falar de patrimônio cultural e falar assim, aqui não tem patrimônio, não. Muito, essa fala é uma fala, mas Bernardo deve estar cansado de ouvir isso também, né? Nossa, aqui Luiz. Aqui não tem patrimônio, não. Por quê? Porque existe uma falsa ideia de que o patrimônio é aquilo que vai estar associado, por exemplo, à cidade de Ouro Preto, à cidade de Diamantina, né? Então, aí ele vai olhar para a sociedade e vai ver que não tem aquele casario, que não tem aquela paisagem. Mas não por isso, não existe patrimônio cultural e não existe história naqueles lugares, né? Então, é um trabalho de formiguinha, é um trabalho que a gente faz no sentido de que as pessoas também compreendam o que é essa identidade, qual que é esse... E partindo das suas referências. Porque aí o doce da avó, né? O tacho de cobre que fez tal coisa, né? As histórias, os causos, as lendas, enfim. Tudo isso pode, de certa forma, compor aquilo que a gente está chamando de identidade de patrimônio cultural. Então, Leandro, eu acho que o importante é essa primeira ação, né? Que pode se dar tanto pelo poder público, né? Questionando, solicitando, mas que também pode se dar, por exemplo, de experiências de escola, né? Ou seja, de apropriação de espaço. Hoje existem muitas ocupações, vamos assim dizer, né? Experiências coletivas de uso e de gestão de espaços protegidos, espaços antigos, por exemplo, né? Que estão, de certa forma, degradados, e os coletivos entram e fazem, de certa forma, uma gestão daquilo. São possibilidades, né? Eu acho que é algo que tem, porque o reverso dessa política, talvez, é você criar, às vezes, tombamentos ou registros sem muito sentido. E aí você tem esvaziamento desses espaços, né? Ou, de certa forma, só fazer o tombamento e não dar condições, que é o mais importante, para que aquilo se preserve no tempo, né? Para que vai adiantar eu fazer 1.000 tombamentos se eu não tenho recurso ou condições para que institucionalize uma política
que vai minimamente manter e conservar esses bens culturais. É, no caso do patrimônio material, de salvaguardar, né, de valorizar os mestres, da transmissão do conhecimento. Então, é um pouco disso. Eu estou vendo um monte de perguntas aqui, queria agradecer aqui os comentários também, estou à disposição, tá? É, eu não sei se você colocou as perguntas para cá, se a gente vai responder, Leandro, então você vai tocando o barco aí. Ô, Luiz, deixa eu só aproveitar. Deixa eu só falar aqui. As perguntas foram colocadas e vocês já foram respondendo ao longo da apresentação. Deu para poder perceber. Se alguém quiser ir colocando pergunta aqui, gente, podem ir colocando, que aí eu vou, o Luiz e o Bernardo, eles estão acompanhando aqui, tá? Pode seguir, Bernardo. Eu queria só chamar a atenção para outra coisa que o Luiz comentou. Esse reconhecimento do patrimônio também ele vai de encontro à quebra de preconceitos. A gente vê muito preconceito. Quando você fala, por exemplo, você pergunta, tem um terreiro de candomblé aqui? A pessoa, Deus me livre, esse terreiro de candomblé. Eu não tenho isso aqui, não. Aí já é uma forma de você trabalhar essa questão. Vamos quebrar esse preconceito. O terreiro de candomblé é um patrimônio cultural também. Toda religião também é um patrimônio cultural. Então, a gente tem que... Esse reconhecimento, essa valorização, também vai de encontro a isso. A gente reconhecer essas comunidades que foram oprimidas durante muito tempo, a gente quebrar esses preconceitos, tudo é patrimônio cultural. Acho que esse trabalho de educação patrimonial também passa por isso, a gente quebrar preconceitos. Você chamou a atenção para uma coisa muito importante. Luiz, aí pegando esse gancho, só para trazer uma pergunta que eu vou jogar para você, tá? A Georgia Maria colocou o seguinte: na minha cidade, nós temos muita história. Depois você coloca aqui qual que é a sua cidade, Georgia. Nós temos muita história, muitos casarões e sobrados coloniais portugueses. Mas, infelizmente, nem a gestão, nem a comunidade se mobilizam. Só vemos demolições, desprezo e ignorância, Luiz. Essa é uma queixa, na verdade, que não é uma queixa isolada, né, Bernardo? É uma queixa que existe porque, na verdade... Eu sempre tento explicar isso, assim, nós fomos parte de uma sociedade que foi criada muito passivamente, no sentido de esperar que a solução esteja sempre no outro, esperar que o poder público vá fazer alguma coisa, né? E o poder público, obviamente, de certa forma, utilizou desses processos também como capital político, enfim. Então, existe uma dificuldade grande em mobilização das pessoas. Mas está mudando essa realidade. Assim, claro que cada contexto é um contexto. Eu posso ter certeza que existem na sociedade também, que não sei qual que é, outras pessoas que pensam igual a você. Né? E aí, qual que é a primeira ação? A primeira ação é você chamar atenção para isso. Né? Ou, pelo menos, buscar informação, porque às vezes muitas pessoas falam assim, aqui não tem lei, aqui não tem nada que proteja. Às vezes até tem. Só que existe um desconhecimento das pessoas a respeito... de legislação, de normas, né? E outra, nesse contexto todo, você tem um parceiro muito importante, que é o guardião da lei, que é o Ministério Público. Né? Então, ou seja, às vezes não tem órgão específico, não tem, mas você pode, por exemplo, fazer chamar o Ministério Público, né, para fazer uma denúncia, fazer um chamamento. É uma tarefa, viu, gente? Eu acho que, assim, como a gente falou, patrimônio cultural é o campo do conflito. Então, existem conflitos financeiros, né, religiosos... Ideológicos, né, de todas as formas. O que a gente não pode é suplantar um direito de um em detrimento do direito de todas as pessoas. Né? Então, ou seja, como eu falei, patrimônio é direito difuso. O coletivo tem que prevalecer sobre o individual. Né? Então, é nesse caminho. Então, assim, não existe uma fórmula pronta para definir, mas existem caminhos. Né? Eu lembro que Miguel Bonilla, por exemplo, houve uma grande mobilização, houve e talvez o Bernardo possa falar sobre isso, a estação estava muito abandonada, porque foi um espólio da ferrovia, né? Enfim, e de certa forma abandonado, e aí isso gerava uma série de não pertencimento, porque se você vê um lugar abandonado, degradado, caindo aos pedaços, o que você vai pensar? Eu não quero me associar a isso, eu não quero me identificar a isso. Né? Eu quero uma estação, eu quero um lugar em que eu possa me identificar, que eu possa viver esses espaços. E aí você tem um chamamento, por exemplo, da estação, mas que vai chamar a atenção para uma série de outras práticas culturais que estão ali e que são tão importantes quanto a própria estação. Né? Ou seja, e aí dessa mobilização, isso vai crescendo. Então, eu acho que é muito nesse sentido. Assim, tem que fazer uma,
uma mobilização, e eu acho que a nossa sociedade ela vai amadurecendo esse processo. Eu queria aproveitar aqui, Leandro, antes de passar a palavra para você, agradecer aí o pessoal do IEFA que está aí também, acho que a Carol Ministério está aí. Hoje, legal, hoje a bronca da educação patrimonial está com ela lá, entendeu? Pode ir trabalhando bem também. Foi Luzinete no passado, agora está com Carol. Mike Martins falando que perguntando quando vai ter uma outra oficina de mapa de percepção. Nós estamos negociando lá dentro do IEFA, ver se vai ter alguma, Mike. Aí você acompanha, se for o caso, enfim. Não sei se no Mestre Conselheiros vai ter. Ele falou que participou de uma no Mestre Conselheiros, gostou muito. Enfim, eu fiz uma vez no Mestre Conselheiro uma virtual, Leandro. Veio mais de 100 pessoas. O Bernardo, foi uma confusão. No final deu certo, entendeu? Era a gente do Brasil inteiro, depois para apresentar. Foi uma bagunça do bem. Exatamente. Mas é um pouco isso. Tem algumas outras perguntas aqui? E aí, à medida que eu vou conseguindo ler aqui, eu vou respondendo também, viu, Leandro? Tá. Só falar que a cidade da Geórgia, Caxias Maranhão. Que Caxias, legal. Caxias Maranhão. Cara, olha que interessante esse intercâmbio virtual e essa troca de experiências com pessoas do Brasil inteiro. E que coisa mais rica, né? Que coisa mais bacana. O pessoal colocou, o Bernardo, o pessoal está querendo saber se você tem alguma relação com a museologia, Bernardo. Você é museólogo? Só não, né? Eu comecei a fazer o curso, uma outra graduação em museologia, mas não consegui terminar. Depois de fazer uma graduação, Bernardo, a gente desanima fazer outra, mas eu trabalho muito com museologia, eu já fiz muitos projetos culturais em museologia, projetos de expográficos, pesquisas de história para expografias, para sinalizações interpretativas. Já fiz muito trabalho de museologia nessa parte de compensação ambiental, é um outro ponto também do patrimônio cultural, de fontes de recurso patrimônio, são as compensações ambientais, que vêm dos licenciamentos ambientais de grandes empreendimentos de exploração, esse tipo de coisa, sempre tem ações de compensação. E o patrimônio costuma entrar, tem entrado muito nessas políticas. O nosso curso mesmo aqui de patrimônio veio de uma compensação da Gerdau. Então, é um outro caminho. Mas a minha relação com museologia é essa. Eu gosto muito, trabalhei... Eu fiz meu estágio em Museu da Inconfidência aqui na minha graduação, trabalhei lá por 4 anos. Então, a minha relação é essa. Só não terminei o curso, mas a bagagem eu peguei. Legal. Ô Luiz, o pessoal colocou aqui da Prefeitura Municipal de Santa Rita do Sapucaí. É só porque colocaram aqui que sente falta dos encontros presenciais e falando da minha receptividade. Ô, querido, obrigado. Eu sinto falta também quando tinham os encontros lá no IEF, que a gente sempre estava lá para receber com todo o carinho, com todo o amor, com todo o respeito vocês, mas nós estamos aqui. O que precisar, a gente não tem como... Patrimônio cultural, eu sou do rádio, eu sou professor de locução, gosto de rádio, estou atuando também, viajo muito fazendo isso. Eu costumo dizer que rádio e patrimônio cultural é uma cachaça, é um vício, a gente não consegue se libertar mais, não. Ô, Leandro, pois é, esses encontros presenciais são importantes. A gente até depois da pandemia retomou, né? Fizemos alguns no ano de 2023, o ano passado também já tem. Acompanha aí as redes do IEFA, porque vão ter encontros presenciais, sim, né? E a questão da pandemia, né, que foi uma tragédia, mundo, ela se teve alguma coisa boa, foi a possibilidade da gente vir para esse ambiente. Mas esse ambiente também tem limites, né? Assim, a gente consegue, obviamente, alcançar um público maior, mas a gente não tem aquilo que talvez o importante, que é o contato presencial com as pessoas, né? Assim, de acolhimento, de entender e de escuta também. Mas a gente está lá dentro do IEFA com uma programação de continuar nos eventos virtuais, mas também dos encontros presenciais, que são muito, mas muito importantes. Eu peço só que vocês acompanhem aí as redes também do IEFA para saber quando vai ter aí esses encontros. O Bernardo, a Eliane Silva disse o seguinte: não adianta salvaguardar uma igreja e não reconhecer os eventos no seu entorno de origem africana. Aí eu queria dizer que foi muito emocionante quando o Congado entrou lá na igreja de Miguel Bonnier, se você puder me retomar aqui o nome, senão eu pesquiso aqui, que eu esqueci o nome lá da igreja. Santuário do Sagrado Coração de Jesus. Santuário do Sagrado Coração de Jesus. Foi um dia lindo em que a gente teve lá em Miguel Bonnier
vários congados, vários grupos de várias regiões, e nós entramos, foi lindo, tem inclusive fotos lá no Instagram do projeto, em que o congado entra na igreja, e aí é uma emoção maravilhosa, com os tambores entrando na igreja, com as pessoas entrando naquele lugar e se apropriando de um lugar que é de todos, né, Bernardo? Olha, isso é muito bacana, como você disse, é muito emocionante. E eu já vi isso em vários locais. Festa do Rosário sempre tem um congado. Aqui em Ouro Preto, em Mariana, e no Cerro, muito forte essa tradição do congado. E é muito emocionante. E aquilo que eu tinha comentado antes, é uma forma de quebrar preconceitos. É, aquele espaço ali, essa valorização do congado, o Luiz chamou bem essa questão de Bournier, como é que foi a restauração da estação ferroviária. Mas isso foi um movimento que não parou ali. O congado ele começa a ser valorizado nesse contexto também. A banda de música começa nesse contexto também. Então, é muito importante que se pense essa preservação, também inclua esses outros atores que foram oprimidos durante tanto tempo. Essas manifestações de origem africana são tão ricas, são tão importantes na nossa formação cultural do Brasil. Então, não, nada mais justo e nada mais carente que a gente tinha antes, que era essa valorização desse nosso patrimônio, dessa nossa herança também. Então, eu acho isso fantástico, é muito emocionante mesmo você ver os congados dentro das igrejas, em torno das igrejas, essas festas do Rosário são lindas, festa de Santa Efigênia é linda, e não só isso, os terreiros de Candomblé também, da Umbanda, essa tradição é muito rica, muito forte, e muito preconceito, tem muito preconceito em cima disso ainda, a gente tem que quebrar isso, nada mais clichê, nada mais ruim do que esse preconceito até hoje. Ó, a Manuela Vidal está perguntando assim, ó, tendo em vista as dificuldades no campo da educação e a homogeneização do ensino, como trabalhar patrimônios municipais e regionais de forma que os educandos entendam a importância dos patrimônios? Luiz, há uma... Não, essa pergunta é ótima. É justamente isso, ou seja, através... Porque, na verdade, você recebe um conteúdo, às vezes, ali, que está falando, por exemplo, de uma história, de um patrimônio que é de outra região do Brasil, que não tem absolutamente referência nenhuma, né, Bernardo, com a sua experiência local. Então, uma estratégia é você, a partir de conteúdos locais, né, que podem ser, por exemplo, feitos através de um mapa de percepção. Então, uma estratégia interessante seria, logo no primeiro começo do ano, você sentar com os alunos ou com eles, trabalhar essa ideia do mapa de percepção e das referências culturais locais, né? Enfim, os saberes, os fazeres, os lugares. E a partir dali, você pode construir, ao longo do ano como um todo, uma série de ações, né? Ou seja, um preenchimento de características daquele bem cultural, ou seja, vai ter uma aula e vai explicar sobre aquilo, né? Se for, por exemplo, um mestre, incentivar que os alunos façam gravações com esse mestre ou tragam esse mestre para falar da sua história ali dentro, né? Ou então, por exemplo, o Bernardo é mestre nisso aí, ele fez várias estratégias aí de jogos e tudo mais, mas, por exemplo, podemos acionar os objetos, né, falantes e trazer isso para cá, ou fotografias, de repente. Então, ou seja, mas partindo de uma ideia de que você começa do que está mais próximo de você, e aí você faz essa correlação com ideias de patrimônio ou de uma forma mais ampla. Porque um dos grandes, né, gargalos que existem é como fazer essa conciliação, porque às vezes, por isso que é tão importante ter material paradidático que auxiliem os professores no sentido de desenvolverem as aulas. Né? Eu não sei como é que foi isso lá com você aí, Bernardo, assim, você levou os professores e de repente depois, junto com eles, uma atividade, depois essa atividade feita com os próprios alunos dentro de sala de aula. Então, assim, possibilidades existem muitas, com baixos investimentos, vamos assim dizer, com criatividade, e que, na verdade, por exemplo, vai talvez fazer mais sentido para esse aluno do que a gente fazer uma abordagem histórica ou de patrimônio de contextos muito amplos, né? Então, assim, se eu falo, por exemplo, do modo de fazer queijo, e se eu tenho o pai ou o avô de uma dessas crianças que faz o queijo, né, eu consigo envolver nessa narrativa e explicar. Porque em muitos casos também, isso a gente viu, por exemplo, na revalidação do queijo, muitos produtores, muitos fazedores de queijo eram vistos de uma maneira mais indiferente, como se fosse uma profissão menor,
entendeu? Uhum. Então, ou seja, é importante valorizar isso. Estou falando do queijo aqui, mas isso pode acontecer de várias outras coisas. E o Bernardo colocou no ponto aqui, fundamental, né, que são os preconceitos e tudo mais. O IEFA tem, lançou um cadastro de afro-mineridades justamente também no sentido da gente compreender que há uma demanda, já existe já, da gente dar possibilidade de conseguir identificar esses outros patrimônios, né, que ficaram sempre à margem do que é uma história oficial, de um patrimônio de documento, de monumento, da Igreja Católica. Não que esses não tenham importância. Tem, mas não são os únicos. Né? Os outros têm tanta importância quanto ou até mais. Então, é importante que a gente mude. Isso só muda como o patrimônio é algo que reflete nas instituições, reflete, ele é um processo, ele vai mudar a partir de demandas sociais, de modificação das instituições, né? De abertura, né, Bernardo? E de espaços como esse aqui, de discussão. Eu acho que é muito por aí. Tem uma pergunta aqui, o da Shirley, Leandro. Francisca, ela não falou de onde que ela é. Ela pergunta se um deputado pode repassar uma verba a um fundo nesse período. Eu não sei se nesse período eleitoral. Eu acho que ainda pode. Fecha a proibição, acho que a partir de junho, né? Do período tem um eleitoral. Tem um período eleitoral, isso. Mas, enfim, aí tem que saber os protocolos e tudo mais. E aí tem uma outra pergunta aqui, de quem que fez a pergunta? Gente, cadê ela aqui? Se o município pode criar leis específicas de tombamento? Pode, não tem problema nenhum. Existe uma grande literatura, eu vi aqui citaram os textos, por exemplo, do Marcos Paulo Miranda, que é uma referência nessa área, né? Vocês podem acessar o site do próprio IEFA, que fala lá, tem uma série de orientações de como, de normativas que podem ser implementadas, né? E isso pode, de certa forma, legislar em função de criação de uma lei de patrimônio material ou imaterial, e a criação de um fundo, mesmo que não exista uma lei estadual. Porque, como eu mostrei no começo, os municípios podem fazer legislação de forma complementar. E na ausência de uma lei estadual, por exemplo, se já tem a Constituição, que tem uma prerrogativa sobre isso. Então, vocês estão cumprindo uma lacuna que, de certa forma, não existe. Agora, é importante amarrar isso com um fomento, com uma salvaguarda, com um recurso que possa ser usado na valorização tanto desses grupos de salvaguarda, quanto também na restauração desses bens culturais. Ô Bernardo, tem uma pergunta aqui que eu acho que ela é para você. Partindo do entendimento de que a memória é resistência, como poderíamos deslocar os discursos institucionais para a oralidade das comunidades que sofreram e sofrem com os impactos ambientais e tal, e de várias outras formas de expoliação e expropriações dos seus territórios e de sua ancestralidade? O caminho é o reconhecimento e a valorização. Essas próprias pessoas, elas podem trabalhar nesse contexto de valorizar o seu patrimônio e a sua memória ali. A gente tem visto isso muito nos auto-reconhecimentos de comunidades quilombolas. A comunidade se une e ela mesma delibera sobre aquilo ali e busca pela sua reparação, ou pelo seu reconhecimento, ou pela valorização de seus bens, de suas referências culturais. Então, o caminho tem sido esse. O caminho da participação popular é o principal. Eu ia até chamar a atenção uma coisa que o Luiz falou, a grande importância dos conselhos municipais de patrimônio. Aqui em Minas, a gente tem, na política do ICMS cultural, tem que ter o conselho de patrimônio, que ele que é o deliberativo, mas a importância dele como voz da comunidade, da sociedade. Da importância de participar do conselho, de estar ciente do que o conselho está fazendo, porque o conselho é o nosso canal de acesso a essas políticas e de colocar nossa voz em jogo. Não é só o Estado que cuida disso, a prefeitura. O conselho é que trata disso, principalmente o conselho. E o conselho é uma entidade civil, de caráter civil, não é ligada a nenhum Estado. Então, daí a importância da gente estar no conselho, de estar participando das reuniões do conselho, porque é a nossa vez de falar sobre os patrimônios, as necessidades que tem, as demandas que existem nesse campo. Essa questão, por exemplo, da valorização da cultura afrodescendente. Passa por isso também. É a voz do conselho que vai demandar essas questões. Então, a importância de estar ali é para sua voz ser ouvida. O conselho, ele delibera sobre isso.
tanto no questão da preservação, quanto do uso desses recursos do ICMS cultural, por exemplo. É o conselho que vai definir, no final, como que vai usar esse recurso. Então, e o conselho é o conselho de civil. É, e também é o que vai receber os materiais, né? Ou seja, definiu que vai fazer a restauração e depois ele vai receber os comprovantes dessa restauração feita. Definiu se que vai investir, por exemplo, num programa de valorização de afrodescendência, depois você vê essa aplicação feita lá. Então, a importância do conselho, ela é muito grande, né? Assim, ela não é solta. Ela define, por exemplo, para o poder público local, aonde que é a prioridade que aquele conselho, que é a sociedade representada, entende que é melhor aplicar esse recurso. Então, ela é fundamental. Você falou muito bem aí, o Bernardo, assim, da fundamental fortalecimento desses conselhos locais. Nós temos que valorizar nosso conselho. Eu, como filho de ex-vereador, ex-prefeito, meu pai sempre foi muito ligado a movimentos sociais. Criação de associação comunitária, associação de moradores. E é a voz, a população tem sua voz ali. A voz da população está nesse conselho, nessas associações. O político, ele só representa a gente, mas quem tem a voz mesmo somos nós através dos conselhos. Daí a importância da gente trabalhar com movimentos sociais. Movimentos sociais é que vão buscar o reconhecimento das suas demandas e o cumprimento das suas demandas. É aí que é o caminho. Ô, Luiz, o Congado é reconhecido como patrimônio imaterial? Me parece que o Congado, não sei se ele está dentro das folias. Não. Desculpa te interromper. É só para eu entender e para as pessoas também entenderem que o IEFA reconheceu como patrimônio imaterial as folias de reis em 2017, e aí o Congado seria uma outra registro. O que acontece? Hoje em dia, a gente tem... Houve um processo aberto no IFAM, no órgão federal, de reconhecimento dos Congados. Acho que está desde 2005, 2006, se não me engano. E eles estão caminhando lá. E ótimo. Tem um ano, mais ou menos, que o IEFA abriu o registro de reinados e congados. O IEFA também vai fazer o registro. Então, isso foi muito em sentido de quê? A gente fez o registro da festa de Nossa Senhora do Rosário, dos homens pretos de Chapada do Norte. Tem lá o reinado e o congado. Comunidade dos Arturos tinha o reinado e o congado. Então, ou seja, já era um programa que existia. Então, o IEFA abriu esse cadastro, né, dos reinados e congados em Minas Gerais. Então, se vocês não cadastraram ainda, podem entrar lá, que está aberto, podem se cadastrar. E já está se finalizando o dossiê de registro para reconhecimento dos reinados e congados como patrimônio cultural e material do Estado de Minas Gerais. O processo do IFAM, eu não tenho muito conhecimento de que pé que está, entendeu? Porque eles têm algumas metodologias diferentes, enfim. Talvez depois a gente possa até encaminhar alguma pergunta para eles nesse sentido. Mas ainda não é patrimônio cultural do Estado de Minas Gerais, mas certamente aí nos próximos momentos será. Gente, deixa eu só esclarecer aqui uma dúvida. O pessoal está perguntando dos certificados. Fiquem tranquilos. vocês vão receber os certificados, não precisa de lista de presença. Vai ser encaminhado direto pela plataforma Simpla. Então, todo mundo que fez o cadastro, adquiriu o ingresso para participar aqui do evento, pela plataforma Simpla, provavelmente vocês colocaram lá e-mail, vocês tiveram que fazer um cadastro, é por meio deste e-mail cadastrado lá na plataforma que vocês vão receber o certificado. Então, não se preocupem, vocês vão receber de forma bem tranquila o certificado deste evento, que sim, foi excelente. A gente está caminhando, inclusive, já para o final, porque a gente ficou aqui quase 3 horas e ainda tá bem cheia aqui a sala. A gente fica muito satisfeito com isso, porque, na verdade, num dia de semana, numa quarta-feira, reunir aqui tantas pessoas, e eu volto a repetir, não só de Minas Gerais, do Brasil inteiro, eu estou assim, super satisfeito em ver tanta gente trocando ideias aqui. E só queria reforçar também que o projeto Educação Patrimonial Miguel Burnier, ele é viabilizado pela Lei Estadual de Incentivo à Cultura de Minas Gerais, com o patrocínio da Gerdau. Então, tudo que a gente está fazendo aqui é por meio da Lei Estadual de Incentivo Estadual de Cultura do Estado de Minas Gerais, que é viabilizado pela Gerdau.
e que entra muito dentro daquilo que a gente falou, inclusive, durante o nosso encontro hoje, né? De ter também essas possibilidades, né, Bernardo? De buscar, por meio dessas possibilidades, recursos também para valorizar o patrimônio cultural, né, Bernardo? Com certeza, Léo. A gente bateu tanto nessa tecla dos projetos culturais, aí, ó, essas ações que a gente falou, tudo pode entrar como um programa de educação patrimonial. Não apenas uma ação, pode ser feito um projeto com várias dessas ações de educação patrimonial, de informação, de salvaguarda. É, aqui em Ouro Preto, eles têm feito muito projeto de restauração de igrejas por vila, a Lei de Incentivo, a Lei Rouanet, por exemplo. Então, é um caminho, a gente tem que correr atrás com as próprias pernas. A gente sabe que não dá para ficar dependendo de prefeitura, do Estado, os recursos muitas vezes são limitados, os professores ficam sobrecarregados, a gente sabe como é que a rotina em sala de aula não é fácil, mas um caminho interessante é isso, a gente ter esses projetos culturais na manga para quando sair o edital a gente poder entrar. E esse, como o Léo comentou, do Fundo Estadual de Cultura, ele abre todo ano. Então, você pode montar um projeto agora e ir refinando ele, e o ano que vem você entra com esse projeto. Pode ser aprovado. Alguns municípios também têm fundos municipais. Em Ouro Preto, a gente tem Fundo Municipal de Cultura, que não tem tanto recurso, são projetos até 30 mil reais, mas 30 mil reais dá para fazer muita coisa legal, né? Esse, um projeto de caminhada desse, por exemplo, você não vai gastar nem 10 mil. Se for imprimir no cartilho e tudo, você não vai gastar isso tudo. E muitas vezes você pode fazer essas ações sem ter recurso. Uma caminhada pela cidade, por exemplo, não precisa ter recurso. Você junta com a turma ali, pede autorização dos pais e leva os alunos para passear. É uma forma de você explorar aquilo que está mais próximo de você sem ter um grande gasto de recurso. Sai de dentro da sala de aula, né, que a sala de aula muitas vezes é estigmatizada mesmo, a gente sabe como é que é. Então você sai daquele ambiente e vive uma outra coisa. Mas também você pode trazer esses patrimônios para dentro da escola. O Luiz deu muitos exemplos disso. Pode trazer o congato para ser apresentado na escola, uma apresentação de capoeira, os mestres de ofício para poder falar, o queijeiro pode falar do queijo, o cara do sino pode falar do ofício de sineiro, da linguagem dos sinos, que é um negócio tão interessante que a gente tem e que muita gente não sabe que tem. Então, pode trazer isso para dentro das escolas e levar a escola para fora. Tem que ser um movimento de um lado e para o outro. É um movimento, não tem só da escola, não. A gente pode sair da escola e vir para a escola e integrar a escola na sociedade. Eu acho que é isso que mais sinto falta hoje. Da escola ser um ponto de encontro e um ponto de difusão da comunidade e de sua história. A gente tem que explorar mais isso. E a academia também tem que sair de dentro da academia e ir para fora, porque muito conhecimento acadêmico fica lá dentro. E tem que aprender isso. Eu sempre briguei muito com isso, até na época de graduação mesmo. A gente tem que sair daqui. Esse conhecimento não pode ficar só nos nossos pares, não. A gente tem que levar isso para fora. Porque o conhecimento é o bem maior. Eu brinquei que eu não sou muquirana com fonte, porque eu vou nessa linha. Acho que todo conhecimento é válido e tem que ser disponibilizado. Ó, gente, então vamos lá. Caminhando aqui para o final, mais uma vez. Vamos mandar o certificado. Quem quiser entrar lá no Simpla e fazer o check-in, faça lá o check-in. Mas, de qualquer forma, a gente vai mandar um certificado para vocês por lá, tá? Vamos seguindo aí para o nosso final, finalmente. Luiz, suas considerações finais, querido. Muito obrigado pela sua sempre disponibilidade, o seu carisma, pela sua fala. Valeu demais. Bom te ver. E eu que agradeço, Leandro, Bernardo. Assim, primeiro, eu queria muito agradecer o convite, né? E parabenizar vocês pela organização, porque eu acredito muito em movimentos como esse, espaços como esse de diálogo, em que a gente pode discutir de forma ampla e restrita, né, o papel do Estado, o papel das instituições, o papel da sociedade como um todo na preservação do patrimônio cultural, de uma forma objetiva, clara e assim. Espero que tenha conseguido passar um pouco aí das informações e acho que, enfim, peço desculpas se por acaso não atendi aí as expectativas das pessoas, mas é muito do que eu acredito, né, com relação ao patrimônio e tudo mais. A questão, eu sempre tento ver, estou escutando o Bernardo falar, assim, da escola, da academia e tudo mais, eu sempre vivi todos esses ambientes, eu acho que eles são... Acho que não deve ter barreiras entre eles. Então, por exemplo, eu sou um cara do patrimônio, mas também dou aula, e também estou na universidade. E assim, eu acho que... E me alimento quando a gente vai fazer aula com criança ou com outros. Ou seja,
é a vivência disso, né? Quando a gente fala disso também, a gente também se fortalece e troca experiências com as pessoas. Então, acho que foi uma manhã extremamente agradável. Queria agradecer a todos vocês e rever Bernardo aí, que já tinha um tempo que eu não revia, né? E rever a Léo, que já tem um tempo também que a gente não se vê. Então, estou à disposição. Se quiserem, de certa forma, nos contatos eu deixei aqui. Se depois quiserem entrar em contato por alguma pergunta ou alguma coisa nesse sentido. Repete o seu Instagram, eu coloquei aqui, mas a gente já está no finalzinho. O Instagram é arroba Luiz Molinari, né? Lá no Instagram. E o e-mail é luizmolinari@gmail.com. E tem o luiz.mundim@if, mas é muito aqui, então entra lá que vocês vão conseguir achar também. E é isso. Queria agradecer o convívio aqui com vocês e dizer que foi uma honra e um prazer fazer parte dessa mesa aqui. Obrigado. Obrigado, Luiz. Ô, Bernardo, à vontade aí para as suas considerações finais. Muito obrigado. Foi uma manhã de aprendizado mais que rico, né? É um aprendizado que a gente leva para a vida. E a sua fala sobre academia, escola, a gente sair um pouco dessa coisa da academia e pensar no patrimônio cultural como parte da nossa vida, né? A academia, ela se vale do patrimônio cultural para teorizar, para estudar. Então, a gente precisa começar a devolver para a comunidade, sair um pouco da cadeira, sair da academia e viver mais esse patrimônio cultural, né? Ô, Léo, muito bom. Foi muito bacana essa manhã aqui, essa troca de experiências, de vivências. Muito bom estar com você e com o Luiz aqui. Agradeço a Cristina também, Cristina que está nos acompanhando aqui, mas que não está presente aqui na fala, mas já trabalhamos muito juntos, somos muito amigos, então é um prazer sempre trabalhar junto. E ainda mais num projeto como esse de Bournier. E esse espaço aqui, acho que foi muito enriquecedor para nós todos. Vi muitos elogios aqui no chat, muito bom saber que nossas falas foram benquistas e que a gente pode ter esse jogo aqui. Eu acho que isso que é o mais importante. Essa troca de experiências é que a gente vai construindo uma coisa junta, que tenha bem mais espaço como esse, porque é aqui que a gente troca experiências e que vê o que está funcionando com um, ou como é que pode ser aplicado em outras realidades, conhecer outras realidades, outros espaços. E a educação patrimonial é um processo permanente. Então, isso aqui também é educação patrimonial para a gente, essa troca de vivências. Exatamente. Então, foi muito bacana, muito bom, e estou à disposição sempre. Eu também já passei meus contatos, quem quiser me cutucar lá, estou à disposição para a gente trocar. Repete aí seu arroba aí, Bernardo. Meu Instagram é Bernardo Abandrade. Abandrade. Pode me achar lá no Facebook também, fácil de me achar, e tem meu e-mail e meu telefone também, está na apresentação. Quem quiser a apresentação também, volto a falar, está à disposição, é só me cutucar lá que eu envio também. Depois, o que, que eu vou fazer? Depois vocês me mandam a apresentação, que eu posso fazer aqui, disponibilizo lá no link do nosso Instagram, @educapatrimonialmiguelbournier. Gente, Leandro, muito obrigado. Diga. Antes de terminar, eu só queria também mandar um abraço para a Cristina, embora eu não tenha visto aqui. Ah, pois é. Companheiro do IEFA há bastante tempo atrás. E um abraço para ela também, tá bom? A Cristina Cairo, arquitetura, ela é proponente desse projeto, junto com a Através Gestão Cultural. Pessoal, ó, beijo. Beijo para vocês que estão espalhados aí por todos os lugares. Recebam aí o nosso abraço. E compartilhem esse conteúdo com outras pessoas. Esse conteúdo, esse vídeo vai estar disponível lá no YouTube, tá? Forte abraço para vocês, bom almoço, muita gente já saiu para fazer o almoço, bom almoço, boa quarta-feira, bom trabalho, estamos sempre à disposição. Forte abraço, tchau, gente. Tchau, tchau. Tchau, pessoal, grande abraço.